Olá, boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos ao último dia já do nosso evento, né? O segundo encontro de atualização técnica. Meu nome é Cassandra Martins, eu sou aluna do sétimo semestre de agronomia da Universidade Federal de Mato Grosso, o campus Araguaia. Bom, atualmente eu também sou membro do nosso centro acadêmico, do curso. Devido a esse momento delicado que nós estamos vivendo, né, por causa da pandemia, o nosso evento desse ano tem sido totalmente online e gratuito. E justamente por causa desse momento, né, em que muitas pessoas têm passado por dificuldades, nós organizamos uma campanha para arrecadar dinheiro para ajudar o Lar da Previdência, que atende aqui o nosso município, né? Você pode doar acessando o link que está aqui na descrição. Você pode doar qualquer valor a partir de qualquer cartão de crédito, né, do seu banco. Então, a gente está aguardando isso, porque realmente eles precisam da doação, da ajuda da gente, né, ainda mais nesse momento. Devido ao grande número de inscritos que nós tivemos, nós decidimos também mudar a forma de certificação. Então, nós vamos disponibilizar um certificado por noite. Então, se você já assistiu, né, os outros 3 dias do evento, assinou a lista de presença e assistindo hoje e assinando também a lista de presença, você vai ter no total 4 certificados. Nós vamos disponibilizar os certificados em até 15 dias após o fim do evento. A lista de presença, ela abre 19h20. Tem muita gente que está perguntando, ah, mas não está acessando. É porque só abre 19h20 e fecha 20h40. Então, vocês fiquem atentos. Se tiver com a tela cheia, aparece embaixo aqui que a gente abriu. Aí vocês vão lá e assinam. E a gente também está avisando no chat.
Também as nossas lives estão ficando salvas aqui na nossa plataforma do YouTube. Então, se você perdeu alguma coisa, você pode acessar depois, ou então também mandar para o colega seu, né? Falar, gente, eu assisti um evento muito legal. E aí você passa para frente com informações muito interessantes que a gente está passando aqui para vocês, porque nós nos dedicamos muito, né, para fazer esse evento para vocês. Estamos muito felizes com o feedback que temos recebido, né? E eu tenho certeza que vocês vão querer compartilhar as informações, né, com outras pessoas. Então, tá ficando tudo salvo aqui no YouTube. Outro recado importante também. Não, é só isso. Desculpa. O nosso moderador de hoje vai ser o nosso professor aqui da nossa universidade. Então, a gente tem a honra de receber, né, o Dr. Paulo Afonso Ferreira. O tema da nossa palestra de hoje vai ser o manejo de doenças em soja. Boa noite a todos e tenham um ótimo evento. Boa noite, Cassandra. Muito obrigado. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao segundo Enatec, realizado pelo curso de Agronomia da Universidade Federal de Mato Grosso, campus universitário do Araguaia, localizado em Barra do Garças, Mato Grosso. Antes de mais nada, eu gostaria de desejar boas-vindas aos participantes, né, e agradecer aos participantes por essa semana de evento. A gente está acompanhando aí os debates, as palestras, né, tudo acontecendo de forma fantástica, os debates muito interessantes. Eu sou o professor Paulo Afonso Ferreira, do curso de Agronomia, sou engenheiro agrônomo formado pela UFV, mestrado e doutorado em fitopatologia pela UFV. A minha ênfase de trabalho é a nematologia agrícola, né? Esse evento tem como objetivo a difusão do conhecimento técnico-científico para estudantes e profissionais de agronomia e áreas afins. Então, o objetivo do evento é ser um evento técnico, né? E a gente está trazendo sempre atualidades, o que está acontecendo no campo. Hoje, no último dia do nosso evento, a primeira palestra traz o tema Desafios no manejo de doenças da soja, safra 2020/2021, percepções e aspectos técnicos. Para ministrar o assunto, temos a honra de receber o Dr. Éder Novaes Moreira. Boa noite, Dr. Éder. Tudo bem? Boa noite, tudo bem, Paulinho? Como que você está, Paulo? Tudo bem. Estão escutando bem aí? Estamos escutando muito bem e vivendo muito bem. Excelente. O Dr. Éder Moreira tem formação em técnica agrícola pela Escola Técnica Estadual em Itapetininga, São Paulo. Graduação em engenharia agronômica pela Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC. Mestrado em fitopatologia pela Universidade Passo Fundo. E doutorado em fitopatologia pela Universidade Federal de Viçosa. Nós somos colegas, né, Éder? Atuou Verdade, como professor na contemporâneos. Faculdade do Estado do Maranhão, FACEM. Atualmente é diretor e pesquisador na Fitolab Pesquisa e Desenvolvimento Agrícola. A área de atuação do Éder é epidemiologia agrícola, com ênfase em doenças aí, em soja, em milho, algodão, como ferrugem da soja, etc. Então, muito obrigado, Éder, por ter aceito o convite, né? Você teve um probleminha aí, mas conseguimos estar aí, estar presente aí, ótimo. Você está com a palavra, então. Ótima palestra aí. Muito obrigado. Obrigado, Paulo. Primeiramente, obrigado pelo convite, aos organizadores aí do evento, parabéns. E espero essa noite contribuir para vocês aí no cenário de doenças na cultura da soja. A gente fica localizado aqui em Sorriso. Na verdade, a gente ministrou aulas, né? A docência é, na verdade, na FACEM, e realmente tem uma FACEM que fica no Maranhão, mas a gente fez a FACEM aqui em Sorriso, né? Durante 10 anos. E aí ano passado a gente se desligou aí da universidade, e hoje a gente tem aí o campo de pesquisa chamado Fitolab. Então, obrigado aí pela oportunidade, e a gente vai conversar com vocês aí esses desafios que a gente observa, ok, pessoal? Então, assim, como o Paulinho já colocou, eu sou formado em Santa Catarina, né? Depois eu fiz o mestrado em Passo Fundo. E aí fomos contemporâneos aí na Universidade de Viçosa. Tive um tempo também do meu doutorado na Universidade de Ohio.
Sou agricultor rural também desde 2013, então tem 7 anos que a gente é agricultor, e a gente consegue, na verdade, trazer tanto o aspecto técnico como o aspecto como produtor rural. Então é isso que eu quero discutir com vocês hoje à noite. A gente também trabalha com a parte de consultoria, junto com a ProAgrícola, outro CNPJ, e aí a Volpato Consultoria. E a gente ajuda na parte de planejamento agrícola de várias empresas, dentre elas a SLC, Magenta, a cooperativa Coame, a Coacem, Ideal Agro, e um produtor em Rondonópolis, que é o Doraí Dognani. A nossa estrutura hoje no Mato Grosso, a gente tem a estrutura que fica em Sorriso, temos também uma base que fica em Nova Mutum, e recentemente, esse ano, estamos abrindo em Rondonópolis. Nosso time de pesquisa hoje são 4 pesquisadores, eu lidero a parte de fitopatologia, a doutora Daniela na parte de fitotecnia, mais a parte de entomologia e herbologia, e os demais integrantes dão suporte para os pesquisadores. Aqui é a principal estação nossa, que fica em Sorriso, só para exemplificar. Nós participamos também do grupo Alliance. Alliance é uma formação de 4 empresas. Aí temos aí a Agrodinâmica, aqui no Mato Grosso, liderada pelo Valtemir Carlin. Em Goiás, a Agrocarregal, pelo Luiz Henrique Carregal. E o Instituto Fitos, liderado aí pelo Ricardo Balardim. Então, nós trabalhamos dentro de uma ideia de trazer informação dentro dos cenários atuais que o produtor trabalha, padronização de metodologias e outros aspectos aí inerentes a esse projeto. Entrando no tema que compete a gente falar, o cenário de doenças, uma atualização, principalmente para os estudantes e principalmente também para os agricultores que estão nessa conversa. Então, a gente tem um cenário no Mato Grosso, quando a gente fala aí de doenças, a gente tem que pensar que o ano passado a gente teve algumas variações de semeadura, e nos últimos 5 anos, quando a gente observa os dados aqui no estado do Mato Grosso, a gente tem um atraso de 15 a 45 dias da semeadura. Porém, esse atraso faz com que o agricultor coloque no melhor cenário, ou seja, semeando a cultura da soja dentro da melhor época, ou seja, dentro do mês de outubro, que é quando a gente tem as melhores respostas de produtividade. Então, a safra passada foi uma safra um pouco atípica, e a gente teve um rendimento bem superior aos outros anos. Outro cenário de importância de doença é o tempo de exposição. Então, hoje nós temos materiais cada vez mais precoces, de 90 a 125 dias, dependendo das variedades, e isso faz com que a gente tenha muito mais efetivo em proteção, porque o material tem menos dias e tem que entregar 60, 70, 80 sacas. Então, isso faz com que viabilize também o cenário que a gente chama de safrinha, tanto de algodão como de milho, né, que nós temos principalmente no Mato Grosso. Ok? Falando das principais doenças que a gente observa hoje no Mato Grosso, como que as doenças estão divididas? Nós temos as principais doenças, são chamadas de manchas foliares. Por que que as manchas são de problemas hoje? Porque elas infectam diferentes variedades, ou seja, cada variedade tem um comportamento de uma doença. Okay? Então, dependendo do grupo de variedade que a gente está trabalhando, a gente vai ter impactos diferentes das manchas foliares. Também nós temos o sistema de produção. Se nós temos um plantio de algodão e subsequente a soja que vai entrar agora, nós temos inóculo remanescente nessa palha, e isso faz com que esses fungos, que nós chamamos de necrotróficos, fungos que sobrevivem na palha. Então nós temos aí a septória, mancha-alvo, antracnose e cercóspora, que podem tirar aí de 5 a 14 sacos. Por que esses fungos podem causar essa totalidade de danos? Porque elas são veiculadas pela semente, podem ser transmissíveis para a parte aérea e podem causar dano em todo o ciclo da cultura. Então, o tempo para causar o dano está desde quando a planta emerge até a fase final. Então, isso faz com que as manchas tenham um potencial de dano elevado. Ok?
Deixei em vermelho a mancha alva e a cercóspora, porque são as duas principais manchas que têm aumentado nos últimos 5 anos. Por que que isso tem aumentado, a mancha alva? Sempre como se busca produtividade no melhoramento, nós perdemos, por outro lado, a insanidade. Então, a gente observa aí uma tendência desses últimos 5, 10 anos, entrada de materiais argentinos, entregando produtividade, porém a gente tem uma sensibilidade desses materiais às manchas. Outro fator de inerência é a questão de monocultura. Então a gente não pode esquecer que a gente está em um cenário de monocultura. Plantamos soja na mesma época do ano. Nós temos hospedeiros como plantas também invasoras, plantas daninhas, que são hospedeiras de mancha-alvo. Então isso faz ser um patossistema extremamente difícil de trabalhar. Outra dinâmica que a gente vem observando, não só no Mato Grosso, mas no Cerrado inteiro, Paraguai, Bolívia, é o cenário do complexo cercóspora, que nós tratávamos até 4, 5 anos atrás como cercóspora quicuxi. Porém, já tem trabalhos aí que estão sendo conduzidos e a gente sabe que tem outras espécies envolvidas, como, por exemplo, cercóspora flagelares. Isso causa problema a partir de 60, 70 dias. Toda a vida teve essa cercóspora, porém os fungicidas que nós utilizávamos tinham eficiência e hoje já não tem mais. Então isso faz cercóspora ser um problema sério no cenário aí do Mato Grosso. E aí nossa amiga ferrugem, que é uma doença que chega devido a gente ter um escape, né, como plantio de variedades precoces, de 90 dias, planta muito cedo, aí a gente planta em setembro, outubro, onde que está a grande janela de plantio, faz com que a gente tenha menos frequência de ocorrência da ferrugem. Porém, nas áreas mistas, áreas arenosas, Vale da Araguaia, por exemplo, são áreas que tem que esperar a chuva chegar numa frequência, num acumulado maior, para fazer a semeadura. E geralmente, nessas áreas mais mistas, nós temos cultivares de ciclo mais tardio, ou seja, a exposição é maior. Então, quando a gente alia a época de plantio, porque tem que esperar mais chuva, e a questão de dias, nós temos um maior risco do impacto da ferrugem. Então, como que a gente vai ministrar tudo isso? Por que que nós temos um desafio? O primeiro desafio é saber que a gente tem resistência. Muita gente fala que o produto que criou resistência, não é o produto. O produto é o mesmo, a droga é a mesma. O mecanismo que para de funcionar porque o fungo alterou algo dentro do seu genoma. Isso ocorre geralmente por mutações, e aí as mutações podem ser de inserção ou deleção e vários outros, não vou entrar aqui nos detalhes, mas essas mutações são no fungo. E isso confere o fungo não identificar mais aquele mecanismo de ação, seja de estrubirulina ou carboxamida. Então, o primeiro desafio é reconhecer esses produtos. Segundo, é aonde que eu estou pisando para me manejar. É num sistema de milho, palhada de milho, por exemplo, numa palhada de algodão, numa palhada de crotalária. Então, como que eu vou manejar nesses ambientes? Terceiro desafio que a gente tem que trabalhar é conhecer as variedades. Eu não posso usar o mesmo manejo de fungicidas pensando em todas as variedades que eu tenho dentro da fazenda. Então, se eu tenho vamos pensar em 3 variedades dentro da fazenda, que tem diferenças do aspecto de doença, eu vou ter que trabalhar de maneira diferente, ou seja, vou ter que criar manejos, programas diferenciados. Onde precisa de mais fungicida, eu vou trabalhar com programas mais robustos de fungicida, porque aquela variedade necessita desses programas mais robustos. Já aquelas variedades que não tem, às vezes, as mesmas doenças nos mesmos momentos, eu vou trabalhar com outro grupo de fungicida. Isso me remete a trabalhar também com momentos de aplicações diferentes. Então, uma condicional, se eu tenho um sistema de algodão com uma variedade doente, eu vou ter que entrar no vegetativo. Se eu tenho uma palhada de milho e eu tenho uma variedade mais sadia, por exemplo, para mancha-alvo, eu vou entrar um pouco mais à frente. Então, isso faz com que seja um sistema extremamente dinâmico, e isso está ligado de fazenda para fazenda, de talhão para talhão. Outro ponto importante é protetores.
E falar em protetor, eu tenho que responder três perguntas também. Porque senão eu estou aplicando... Onde que eu tenho mais ganho com o uso de protetores? Qual que é o protetor que mais agrega para mim? Então, por exemplo, eu tenho Mancozeb. Aonde que o Mancozeb encaixa? Na primeira, na segunda ou na terceira aplicação? Ou em todas? Será que em todas eu vou precisar colocar protetor? Tem cenários que eu não preciso colocar protetor. Na primeira, por exemplo. Então eu vou ter que saber qual variedade que eu estou trabalhando para mim colocar. Então, usar protetor, eu tenho que saber qual que é o meu alvo. Segundo, em que momento que eu vou colocar esse protetor? Onde que eu vou botar o clorotalonil? É na primeira? É na última? Onde que eu vou botar o cobre? Onde que tem o melhor encaixe? Então, momento para usar o protetor é a segunda pergunta. A terceira pergunta que eu tenho que fazer, qual que é o melhor parceiro? Qual que é o fungicida que me entrega um complemento? E aí vale a pena aqui colocar que produtos que têm resistência, não adianta a gente misturar protetor. Por quê? O mecanismo de ação não está funcional. O mecanismo de ação não existe mais. Então, quando o mecanismo de ação ele está com resistência, eu misturo o protetor não vai ressuscitar aquele mecanismo de ação. Então, a gente tem que ter um pouco de atenção nesses cinco pontos. Tá? Resistência. Isso começou lá em 2006 com Facópsora. E hoje, quais são os ativos que estão funcionais? Proticonazole, teboconazole, ciprodifeno. Esses são os quatro triazóis funcionais. Porém, vai depender de qual que é o outro ingrediente ativo que vai nesse produto. Qual que é o outro mecanismo que está ligado com esses triazóis. Passados 6 anos, pessoal, nós perdemos um outro grupo químico, que são as estrobirulinas. Então nós perdemos aí, ó, piracostrobina e azoxostrobina, devido a essa mutação chamada F129L. O que, que é isso? O fungo da Facópsora, ela tem um genoma, e aí lá na posição 129, ela trocou de fenilamina para leucina. Então essa mudança no código genético da Facópsora confere ela não reconhecer mais esses dois ingredientes ativos, ok? E hoje, atualmente, quais são as estrobirulinas que estão funcionais, Éder? Está aqui, ó, metominostrobina, da Irrara. Nós temos aqui, ó, picoxostrobina, da Adama e da Corteva. E nós temos aqui trifloxostrobin, da Bayer. Esses são os três ingredientes ativos que no dia de hoje, 2020, a gente não tem problema de resistência, ok? Então, vai depender muito da composição desses mecanismos de ação com esses triazóis, ok? Depois de mais 4 anos, nós perdemos aqui um outro mecanismo de ação. E aí se torna extremamente desafiador, porque nós perdemos as carboxamidas. Então, imagine que de 2016 para 2006, 10 anos, nós perdemos 3 mecanismos. Ok? E vou explicar melhor o que, que é isso. Então, aqui no caso da carboxamida, é uma resistência cruzada. Então, essa resistência cruzada acaba impactando vários mecanismos, vários ingredientes ativos. Porém, vai depender da mescla que tem de estrobirulina e do triazol. Vale salientar que a resistência para triazóis ela é parcial. O que, que é uma resistência parcial? Originalmente, esses produtos tinham uma eficiência, quando foram lançados, de 70%, 80%. E aí, devido a esses indivíduos mutantes, você perde sensibilidade, reduz. Então, ele perde o grid. Então, tinha 70%, veio para 60%, 50%, mais ou menos, essa eficiência. Ok? E aqui nós temos estrobirulinas. E aqui que é o grande ponto de importância para quem está assistindo essa nossa live. Nós temos aqui, ó, para estrobirulina e para carboxamida, é uma resistência total, via de regra, quando a gente olha no campo. Da onde que vem essa informação? Da onde que está publicado isso? Então, aqui estão os trabalhos, para quem quiser mais detalhe, para ver a fundo cada ponto que eu falei aqui, estão nesses 3 artigos publicados, 2016, 2012... e 2016. Outro problema que nós observamos em 2016, 2017,
perda de alguns produtos para o controle de mancha-alvo, tá? Então, isso foi identificado, aqui está a comunicação do FRAC, o FRAC é o órgão que rege e publica essas comunicações. Então, nós tivemos aqui perda de algumas carboxamidas que tinham alta eficiência no controle de mancha-alvo. Duas mutações, uma no complexo B e outra no complexo C, pessoal, ok? Isso faz, então, nós pensarmos em quais estratégias que a gente vai trabalhar no controle das doenças. Cercóspora, então aqui a cercóspora, o complexo cercóspora, qual que é o principal sintoma dela? Esse amarelecimento, essa necrose, que a gente chama de crestamento. Isso faz com que acelere aí o ciclo da cultura. Então, uma planta que ia fechar com 110 dias, se não tiver um programa robusto aí no controle de cercóspora, nós vamos ter esse sapeco, esse avermelhamento da lavoura oriundo da cercóspora, tá? Morte do ponteiro e vai reduzir de forma significativa o peso de grão. Então, o peso de grão vai ficar comprometido dessas lavouras. Por que que isso está acontecendo, Éder? Porque nós temos aqui, ó, perda de estrobirulinas. Então, aqui, ó, para a cercóspora, nós temos um cenário que todas as estrobirulinas de mercado têm resistência. Então, produtos que só têm na sua composição estrobirulina e carboxamida têm problema no campo, ok? Essa mutação chamada de G143A. Okay? O que que a gente observa hoje no campo, falando de maneira prática? O que que nós temos? Nós temos aqui, essa falha vai acontecer de que forma? Se eu tenho uma aplicação, a primeira aplicação que eu faço de um produto bom, vamos pensar, e aí depois, 14 dias, eu faço uma outra aplicação, certo? E eu entro com um produto que tem na sua composição carboxamida e estrobirulina, ok? Eu tenho a possibilidade de voltar a ter controle só mais 14. Então, eu estou gerando aqui uma vala, um vácuo para controle, que tem 28 dias sem produto curativo, que são triazóis e multissítio, dentro dessa segunda aplicação. E aí a doença cercóspora, ela vai acabar infectando, na verdade, ela já está desde as fases iniciais, e aqui vai ficar um período de 28 dias sem produto, porque produtos que só têm carboxamida e estrobirulina não vão ter efeito nesse cenário. Outra limitação desses produtos são produtos que só agem no processo inicial da doença. Só agem no processo de germinação e no processo de, que a gente chama de penetração. Então, produtos dessa envergadura não têm espectro de controle. Okay? Nós precisamos ter produtos que não tenham resistência de carboxamida, de estrobirulinas e triazóis na mesma composição e não tenham problema de resistência. Junto com esse, a gente vai ter posições que a gente vai ter que usar protetores, que eu já falei lá atrás, que são mancozeb, são clorotalonil e também alguns cobres, ok? Quais cobres que a gente tem? Óxido cloreto e óxido culposo, tá? Então, esse é o cenário de resistência, conhecer quais produtos que têm problemas. Segundo aspecto, conhecer o sistema de produção que eu estou inserido. Como que a gente tem que entender? Por exemplo, se eu estou numa palhada de algodão, que eu vou colher agora e vou plantar soja, dependendo da variedade que eu vou plantar nessa soqueira de algodão, eu vou ter muita mancha-alvo, porque a fungo é necrotrófico. Necro vem de morto e trófico vem de alimento. Então, são fungos que se alimentam de tecido morto, certo? Nós temos um outro cenário, quando aplica herbicida. Então, vários herbicidas como Flumizin, Radiant, Flex, em alguns casos Dual, podem causar fito quando não bem lavado o tanque. Então, como a mancha-alvo, a corinêspora, ele é um necrotrófico, ele mata o tecido foliar para se alimentar, se eu tenho um tecido morto, ele vai infectar. Então, isso aqui acaba sendo uma porta de entrada da doença. Nós temos um cenário aqui, ó, de erro de população. Vai fechar rapidamente, vai fazer um microclima e a doença vai evoluir. Eu tenho um cenário de crotalária, é uma excelente planta, uma alternativa para o manejo de hematoides. Porém, se a gente não saber que tipo de variedades que nós vamos inserir,
em cima dessa palhada, nós podemos ter sérios problemas com a mancha-alvo, ok? E aí a gente tem aqui cenários também de mancha aerolada, que quem vai penetrar dentro dessa mancha aerolada é também aqui a corinêspora, tá? Por outro lado, então aqui nós temos um controle que nós podemos fazer cultural, pensando em MIP, em manejo integrado de doenças, né? Nós temos aqui um manejo que a gente pode fazer cultural. Aqui a gente tem um outro sistema, que é um controle que envolve cultural e físico. Aqui nós temos palhada de braquiária e aqui palhada de milho. Então, a água ela é absorvida, não vai ter dispersão de inóculo. Então, não vai bater aqui os respingos de chuva para ter infecção. Isso faz, então, a gente ter menos intensidade na lavoura durante o ciclo. Indo adiante, aqui nós vamos entender por que as variedades são importantes. O que aconteceu nos últimos 10 anos? Nós tivemos uma mudança drástica no cenário de variedades. Nós tínhamos cenário de 120, 130 dias, e hoje nós temos materiais de 100 dias, 90, 100 dias. Hoje os materiais são 90% indeterminado. Ou seja, a curva de progresso, de enchimento, ela é totalmente diferente do material determinado. Nós temos aspectos ligados ao aumento de população, nós temos muito mais população por metro dessas variedades, temos menor índice de área foliar, nós temos aqui um aspecto de fisiologia da planta relacionado com a epidemiologia dessas manchas, e por fim, como eu falei, os materiais de ciclo indeterminado têm uma curva de enchimento mais cedo. Porque vamos pegar o material desafio. Começa a florescer com 25 dias. Com 35 dias já tem vagem. 40 dias já está enchendo o grão. E ela vai jogando flor e vagem. Ou seja, tem vegeta 3 nó, joga flor. Vegeta 3 nó, tem mais flor. E vai formando em camadas o aspecto do enchimento de grão. Então isso faz com que a gente seja mais eficiente na proteção de plantas para a gente buscar altas produtividades. Como que vamos trabalhar variedade? Para ter doença, nós precisamos ter três aspectos. O patógeno, que está na palhada, nós não temos como trabalhar isso, talvez só usando, por exemplo, a palhada de braquiária ou de milho, ou fazendo uma subsolagem, ok? Que ninguém vai fazer isso. Nós temos aqui um aspecto do ambiente, o que é bom para a soja é bom para a doença. Então, esses dois aspectos a gente tem inserido no nosso sistema, e aqui o patógeno numa palhada de algodão é extremamente decisório. Então, qual que é o componente que nós podemos trabalhar como técnicos, como produtor, como estudantes pensando para frente? É a escolha de variedades. Se eu pego variedades doentes para mancha-alvo, o que vai acontecer? Essas variedades vão ter impacto da mancha-alvo. Então, a priori, eu já sei que essas variedades vão ser acometidas por mancha-alvo. Então, necessito de um programa de fungicida para essas variedades, diferente, por exemplo, dessas outras, aqui na outra coluna. Porque aqui a gente vai ter o aspecto de mancha-alvo muito mais evidente, com severidades altas. Então, faz com que eu tenha preciso de um programa de fungicida mais robusto para essas variedades. Diferente dessas, que não vai dar tanta mancha-alvo, por exemplo. Então, vai dar cercospa, por exemplo, lá no final, e ferrugem, por exemplo, uma juruena, né? Vai fazer uma 8644, que tem um ciclo longo, a gente vai ter problema de cercospa e ferrugem. Então, faz a gente pensar em programas diferentes. Então, seria uma taxa variável de fungicidas, pensando aí em cada cenário que eu vou trabalhar. Onde precisa mais, eu vou trabalhar com um programa diferente. Onde precisa de menos, vou trabalhar com outros tipos de fungicidas. Ok, pessoal? Saindo dessa dinâmica de variedades, nós entramos aqui no cenário de momentos. Vejam bem, uma bônus, por exemplo, a primeira doença que vai impactar é a mancha-alvo. Depois tem cercóspora e depois antracnose. Então, em virtude de quando ocorrem essas doenças em cada material, nós vamos precisar de fungicidas que tenham efeito para essas doenças. Vejam bem aqui, nós temos o Monsoy, aqui uma TMG, aqui uma Nidera e Brasmax.
Observa que tudo isso aqui é mancha-alvo. E o comportamento epidemiológico da sintomatologia é totalmente diferente. Aqui tem coalescência de lesão, aqui o número de lesão é menor, porém lesões maiores. Aqui o número de lesão é bem maior, porém são lesões pequenas. Então a gente tem aqui praticamente três potências, três intensidades, que a gente chama em fitopatologia, dessa doença. A gente vai trabalhar os times. Temos que pensar em alvos. Quais são as doenças potenciais na primeira aplicação? Eu tenho aqui septória, antracnose e mancha-alvo. Quando que eu vou ter septória, Eder? Quando eu jogo um calcário, que eu tenho que gradear, que some a palha. Onde não tem palha? Área nova, área que eu passei um subsolador, que eu escarifiquei. Onde eu não tenho palha, vai prevalecer septória. Em ambientes que eu tenho mais população, que tem mais microclima, vai prevalecer o que a gente chama de antracnose. Tá? Depois eu tenho aqui mancha-alvo. Observem que vai mudando as doenças. Já para a segunda, eu tenho que ter produtos efetivos para mancha-alvo e cercóspora. E por fim, eu tenho que ser extremamente eficiente em cercóspora e ferrugem. Ok? Protetor. Quais são os protetores que nós temos no mercado? Mancozeb, clorotalonil e oxocloreto de cobre. Porém, o que é um protetor? De modo geral, nem todo protetor que tem no mercado ele é multissítio. Tem vários produtos no mercado que são chamados protetores, mas não são multissítio. O que é um multissítio? É um produto que tem ação em vários mecanismos de ação. E aí a gente temos aqui o mancozeb, o clorotalonil e o oxocloreto. O mancozeb é um produto extremamente importante para mancha-alvo. Dentre os protetores, é o produto que tem melhor eficácia de controle para manchas. Tá ok? Nós temos aqui também um efeito para ferrugem e, por fim, cercóspora, num gradiente. Já clorotalonil é um produto para ser aplicado mais nas últimas, ou na última ou na antepenúltima, dependendo do ciclo da variedade. Então, vai trabalhar aí na terceira aplicação, ou na quarta, dependendo da variedade do ciclo dela. O cobre também é um produto que tem eficiência para mancha e para ferrugem, porém vai depender do parceiro que está sendo trabalhado. Ok, pessoal? Antracnose. Quando que dá antracnose na lavoura? Quando eu erro a população, quando eu tenho baixa disponibilidade de potássio, menos que 2% da CTC com potássio, a gente tem maior frequência de antracnose, variedades mais problemáticas, e nós temos aqui o cenário de uso de baixa população, volume de cauda. Quando eu trabalho com baixo volume de cauda, menor que 60, por exemplo, eu não consigo atingir as vagens e esses pelos. Então não chega fungicida efetivamente dentro da vagem. E aí eu não tenho controle. Quais são os produtos hoje? Prótio, difeno, tebuco, associado a clorotalonil e mancozeb. Essas são as melhores combinações para antracnose. Falando aqui em controle, então, nós temos que pensar em controle genético, usar variedades. Aqui a gente tem um controle cultural, não é a população herbicida, potássio a lanço, escolher as palhadas e as variedades que eu vou trabalhar, e depois fungicidas. Então, eu tenho que fazer um dever de casa primeiro, para depois eu trabalhar com fungicidas. Depois que eu tenho fungicidas, eu vou trabalhar o quê? Momentos de aplicação. Se eu tenho um sistema soja-algodão, eu preciso fazer um vegetativo, porque eu tenho muita pressão de mancha-alvo, já aos 20 dias. E aí eu tenho que ter lá no fechamento de rua, eu vou ter que trabalhar com essa segunda aplicação robusta para mancha-alvo, para dar continuidade no controle das manchas. Num sistema de soja-milho, eu vou trabalhar fechamento mais 15 dias. Esse é o controle para mancha-alvo. Entrando aqui no cenário dos ensaios de rede, o que a gente observa? Que lá em 6 anos sumarizados, 2013 a diferença era muito pequena. 2015 também, a diferença era muito igual, os produtos funcionavam. 2015 e 2016, da mesma forma. 2016 e 2017 também a diferença era muito pequena. Mas em 2017 e 2018, a gente já observa uma perca de alguns produtos à base de estrubirulina e carboxamida. Tá? E aí, em 2018, os produtos já saíram também dos ensaios de rede da Embrapa. Último resultado que nós tivemos dos ensaios de rede da Embrapa, nós temos aqui a performance de alguns produtos. Os produtos comerciais estão em verde, que é Fox, X-Pro e Tridium.
Esses são os dois produtos comerciais que o agricultor pode utilizar, e nós temos aqui eficiência. Por exemplo, o melhor produto codificado, né, que está vindo aí da UPL, é um produto que trouxe 78% de controle, que tem Protio mais Mancozeb, melhor efeito de controle também aqui a produtividade. E depois, no segundo grupo, nós temos aqui Fox X-Pro e esse tratamento 3, que tem Fluxa mais Proticonazole, com uma, aqui um efeito de 76, 78, estatisticamente produtividade igual. Tá? Nós temos aqui o Trídio com uma performance de 66, porém, num cenário de uma variedade menos doente que o agricultor usa, o Trídio pode ser uma opção ou produtos que têm essa composição de Mancozeb com Tebuconazole, certo? Como, por exemplo, Cronos, como Fusão, por exemplo, tem esses produtos que é Tebuco. No Fusão eu posso associar com Mancozeb e o Cronos já vem também com essa mistura associando aqui protetores, tá ok? Falha de controle é quando eu não conheço as variedades, momento dessa variedade, a questão do momento da aplicação, eu erro e aí eu tenho aumento de lesão, eu tenho aqui a questão da tecnologia da aplicação, temos aqui misturas arriscadas, que eu utilizo muitos produtos na mistura de tanque, e aí o produto não vai funcionar, intervalo acima de 15 dias, quando não atinge o bacheiro, eu vou ter perca de eficiência, mas o mais caro de todos é usar produtos que têm resistência. Pega um produto que tem resistência, aumenta a vazão dele, faz ele sozinho, ele já tem uma limitação técnica. Então, isso é caro. Ok, pessoal? Já finalizando aqui, entrando em Cercóspora. Então, o controle de Cercóspora, hoje, nós temos que ter que tipo de controle? Tem que botar triazol, difenoconazol, associado a clorotalonil. Certo? Nós temos opções de mercado hoje para não dar fito. Ou seja, programas que não trazem fito. Aqui nós temos o Approach, só que tem pouco triazol. Nós temos aqui o Sphermax, que tem um pouco mais de triazol, dá 25% a mais de triazol. Depois vocês olhem a bula. Nós temos aqui um cenário do Tebuco, que pode ser feito, mas pode causar fitotoxicidade nas últimas aplicações. Nós temos aqui o cenário de uma boa aqui, que pode ser o Cipres, que tem dois triazóis, então vai ter eficiência para o controle de Cercóspora associado a clorotalonil. Nós temos o cenário de Cronos, que pode, nessa última aplicação, dependendo da variedade, pode causar fito também, então tem que conhecer bem a variedade. E nós temos uma opção de fazer versátiles junto com clorotalonil. Essas são as opções para trabalhar nas últimas. Sempre buscar triazóis, e aqui no caso é o fenpropimorfo, que é uma morfolina, ok? Ferrugem, para finalizar, nós temos três efeitos, pessoal. E aqui vale a pena colocar que nós temos aqui o efeito de plantar cedo, é um efeito isolado, variedades mais precoces e um efeito do indeterminado. Três efeitos aditivos. Isso gera escape da ferrugem nos cenários do Mato Grosso. Então, os resultados de rede são bem... Não é uma recomendação. Bem colocar aqui que o ensaio de rede é uma baliza para nos nortear como trabalhar os fungicidas, ok? Então, aqui, os melhores produtos que nós obtivemos aqui, nós tivemos acima de 60 aqui em 9, Fox, aqui o Fezan Gold, que já atrela Tebuco com clorotalonil, nós temos misturas aqui de cobre com Fluxa Piroxade, aqui o Cronos, já com uma entrega também bem eficiente, de 76, produto isolado, nós temos aqui Fox X-Pro também com 76, ok? E, por fim, nós temos aqui, ó, misturas que são o que a gente tem adotado. Usar programas de fungicidas, rotacionar protetores e rotacionar sistêmicos. São as melhores entregas. É isso aqui que a gente tem recomendado, trabalhar programas de fungicida para cada cenário. Tá? Aqui são produtos que têm uma eficiência, mas tem problema de resistência. Então, o Azox, Benzodiflopir, o Picox aqui tem eficiência ainda. O benzodiflopir tem um pouco de resistência, então vai ter que trabalhar de maneira diferente com esses produtos. Já indo para o final, pessoal, nós temos que pensar, então, quando chover, trazer esses plantios o máximo de forma precoce para escapar dessa ferrugem, rotacionar os fungicidas sistêmicos e os fungicidas protetores. Precisamos conhecer melhor das variedades em cada cenário do Mato Grosso. Mato Grosso é um continente, praticamente.
Nós temos 5 ou 6 realidades dentro do Mato Grosso. Isso faz com que as doenças tenham comportamentos totalmente distintos, principalmente de ferrugem. Primavera e Campo Verde é um cenário, Campo Novo é um outro cenário de ferrugem. O 63, praticamente a gente não tem tantos problemas de ferrugem, tá ok? Conhecer o porte de planta, o ciclo, a fito. Hoje a fito está muito inerente porque os materiais são de ciclo indeterminado, sempre está jogando folha. E essa folha é uma folha menos lignificada, é uma folha nova fisiologicamente. Então os fungicidas podem causar fito nesses materiais de ciclo indeterminado. Trabalhar intervalo de aplicação não mais que 15 dias, associar mistura de protetor, aqui, por exemplo, misturas de tanque ou misturas prontas, como a tecnologia TOV, para trazer sinergismos desses produtos, e caprichar na tecnologia da aplicação. Sempre que atrelar protetor, colocar mais produtos protetores. Ok, pessoal? Seria isso a minha comunicação. Agradeço imensamente ao convite da organização, do pessoal do Enatec, ao professor Paulo também, a nossa colega Rosângela, que vamos compartilhar agora nesse painel. Agradeço a Deus por ter nos guiado até aqui. Agradeço a nossa equipe também, a doutora Daniela e o Rafael, por nos ajudar nessas informações. Aqui fica o meu contato, nossas redes sociais, e fico à disposição para mais à frente a gente conversar. Muito obrigado e me coloco à disposição. Obrigado, doutor Éder. Brilhante a palestra aí, parabéns. Eu peço para aguardar após a apresentação da Rosângela, a gente reúne novamente para o debate, tá bom? Excelente, obrigado. Dando continuidade ao evento, pessoal, nossa segunda palestra da noite traz o tema Ferramentas no Manejo de Fitonematóides na Cultura da Soja. Para ministrar o assunto, temos a honra de receber a pesquisadora a doutora Rosângela Silva. O microfone ainda está cortado. Boa noite, Paulo. Boa noite, Rosângela, tudo bem? Tudo bem, muito obrigada pelo convite. É uma satisfação muito grande poder conversar um pouco sobre os nematóides. Eu sempre gosto muito de falar sobre eles. Então, muito obrigada. Obrigado pelo convite. Vou fazer uma apresentação sua e aí eu deixo. Aí você dá continuidade. Doutora Rosângela Silva possui graduação em agronomia pela Universidade Federal de Mato Grosso, UFMT, mestrado e doutorado em fitopatologia pela ESALQ, foi professora titular do Centro Universitário de Vazagrande, a Univag, tem experiência na área de agronomia, com ênfase em nematologia, atuando principalmente nos seguintes temas, manejo de nematóides em soja, milho e algodão. Atualmente é pesquisadora da Fundação Mato Grosso, fica sediada em Rondonópolis, mas monta experimento aí no estado do Mato Grosso inteiro, né, Rosângela? Sim, Paulo, muito obrigado pelas palavras, e é uma satisfação grande. Muito obrigada, eu já posso começar a minha apresentação, Paulo? Sim, Rosângela, liberada. Bom, o desafio que foi proposto para mim foi falar sobre o manejo, as ferramentas de manejo de fitonematóides na cultura da soja, e a gente tem 40 minutos para conversar sobre esse assunto. E uma coisa muito importante que eu costumo dizer é que a principal ferramenta no manejo dos nematóides é o planejamento. E o planejamento começa pela identificação das espécies. Não tem como eu fazer um planejamento se eu não conheço quais nematóides tenho na minha área. E segundo, a partir daí que eu defino se naquela área eu tenho que utilizar uma cultura diferente da que eu teria que utilizar, se eu posso continuar com a soja ou tenho que tirar a soja, depende da população que eu tenho e do nematóide que eu tenho, isso que vai me definir. Se eu posso integrar alguma prática de manejo, aquela cultura que eu já utilizo, ou se não adianta eu integrar uma prática de manejo, eu tenho que primeiro fazer uma rotação e sempre reavaliar. Então, para eu ter uma lavoura bem manejada, eu tenho que seguir todos esses passos, e que começa com o planejamento.
E como a gente falou, o primeiro passo é conhecer quais são os nematóides. Por exemplo, se eu tenho o nematóide do cisto da soja, Heterodera glycinis, e ele aqui que eu tenho que lembrar, que é um nematóide que só ataca a cultura da soja, não é importante para o milho ou para a cultura do algodão. Então, se a cultura subsequente for o milho ou o algodão, eu não tenho necessidade de estar preocupando com ele com relação a essas culturas. Se o nematóide de importância na minha área for Meloidogyne javanica, eu tenho que lembrar que ele é importante para a cultura da soja e também importante para a cultura do milho. E eu tenho que planejar o híbrido que eu iria colocar ali na sequência, que iria multiplicar menos esse nematóide ou não multiplicar. Se a espécie for Meloidogyne incógnita, ele é importante para as principais culturas que compõem o nosso sistema de produção aqui do estado e para Tilex brachiurus também. É importante tanto para a soja, para o milho ou para o algodão. Então, Rotilenclus eniformes é um nematóide importante apenas para a soja e para o algodão, não multiplica em milho, então seria uma excelente opção para manejar esse nematóide nas áreas infestadas. O nematóide do cisto da soja, a gente não vai falar das características, vocês já estão bem experientes com relação a isso nas aulas de nematologia do Paulo. Então, o que eu tenho que lembrar? É um nematóide que tem estrutura de sobrevivência e tem uma grande variabilidade genética. Por que eu preciso saber disso? Porque se o nematóide tem estrutura de sobrevivência, o manejo de entressafra vai reduzir pouco a população. Então, eu tenho que estar pensando em plantas que iria agregar bastante massa no sistema e iria, além disso, agregar outras ferramentas que iria contribuir junto com o manejo cultural para reduzir a população desse cisto. E lembrando também, que se eu implementar uma única ferramenta de manejo genética, o nematóide vai conseguir sobressair porque ele tem uma grande variabilidade. Eles cruzam machos e fêmeas e outras raças podem sobressair na área. Com relação às raças, no Brasil nós temos 11 raças, no Mato Grosso nós temos essas 11 raças também, certo? E distribuído pelas diferentes regiões. Claro que, desde que o nematóide do cisto foi detectado aqui no Brasil em 92, nós já detectamos ele aqui também, e como a soja é a nossa principal cultura, não era de esperar menos que a maioria das raças já tivesse aí distribuído. Lembrando também que, desde que ele surgiu variedade resistente na safra 97, ela fez parte do manejo para esse nematóide até praticamente 2003, 2004, que era cultivar pintado, e se a gente procurar por aí até hoje, ainda tem diversas áreas onde ela está sendo utilizada. Então, uma única ferramenta de manejo, fazendo com que o nematóide sobressaísse e hoje nós tivéssemos tantas raças distribuídas pelo estado. É um nematóide fácil de reconhecer. Se a gente arrancar as raízes, consegue visualizar com facilidade as fêmeas aderidas, grudadas nas raízes. É um nematóide endoparasito sedentário, mas como não forma galhos, a gente consegue ver com facilidade as fêmeas ali grudadas nas raízes. E o conhecimento da raça é extremamente importante na definição da cultivar a ser utilizada no talhão. Uma outra coisa importante sobre esse nematóide é que ele tem poucos hospedeiros. Por exemplo, dentre esses que eu listei aqui, só a soja, o feijoeiro, feijão comum, não o feijão calpi, e algumas variedades de feijão guandu. Então, nós temos uma gama grande de plantas que poderiam ser utilizadas para reduzir a população desse nematóide. Os sintomas na parte aérea é deficiência, mas a gente não pode atribuir essa deficiência a esse nematóide apenas, porque se tiver um alagamento ou então um local onde acumula excesso de adubo, por exemplo, a gente consegue visualizar também esse mesmo sintoma de deficiência. Para ter certeza que é esse nematóide ou não, nós temos que arrancar a planta e observar as fêmeas grudadas nas raízes. Essas fêmeas botam uma grande quantidade de ovos dentro dela, 70% dos ovos são armazenados dentro dela. Em função desse armazenamento, ela morre, desgruda das raízes e fica no solo, que são os cistos. Então, o que é um cisto?
é uma fêmea morta, cheia de ovos. Ela consegue sofrer esse processo de escurecimento e facilitar a sobrevivência desses ovos, aí, dependendo das atividades que a gente implementa no talhão, até 8 anos. Aqui no Mato Grosso, como os produtores já estão trabalhando bem o manejo desse nematóide, alguns, então a gente costuma dizer que se implementado essas práticas, 3, 4 anos ele consegue sobreviver com muita facilidade. Mas se nada for feito, ele consegue sobreviver até 8 anos também. Aqui só para exemplificar, porque o produtor costuma me perguntar o seguinte: quanto tempo eu devo utilizar uma variedade resistente para ter uma redução significativa na população desse nematóide? Conforme nós já falamos, a implementação da variedade resistente tem que estar sempre agregado ao manejo de palha na entressafra, ao manejo de ao acúmulo de massa na entressafra, porque o nematóide tem o cisto e o cisto consegue sobreviver. Então, nós temos que proporcionar uma maior quantidade de massa para ter mais micro-organismo que consiga parasitar esse cisto. Mas o que a gente viu nesse ensaio que a gente fez? Por exemplo, 2 anos com uma variedade de ampla resistência nessa área sobressaía raça 2, então a gente colocou essa cultivar por 2 anos, poderia ser qualquer uma outra que tivesse resistência para raça 2, e depois, na sequência, a gente veio com desafio. O que a gente observou? 2 anos com variedade resistente, agregando massa nas diferentes parcelas, a gente não conseguia mais detectar juvenis de heteródera ali, nas raízes da soja suscetível que veio na sequência. Significa que o nematóide desapareceu daquela área? Não. Significa só que a população estava tão baixa que na amostragem a gente não conseguia mais detectar. Tá, e a produtividade ficou interessante na maior parte das parcelas, então mostrando que é possível voltar com a cultivar suscetível no talhão infestado com heteródera, desde que o manejo seja bem feito. Porém, nesse talhão onde foi feito desafio no primeiro ano, uma variedade sem resistência a cisto, e a segunda variedade, que na verdade está dita como resistente, mas ela não tem resistência para a raça 2, que era a que predominava aí nessa área, ela já começou a aparecer os sintomas nessa cultivar. Então, ele pode colocar uma variedade sem resistência a cisto numa área infestada, mas não infinitamente. Ele tem que fazer um planejamento, por exemplo. Eu coloco 2 anos uma variedade resistente, volto com a variedade suscetível, mudo para uma outra variedade que não a anterior que eu coloquei como resistente, e assim vou rotacionando e o nematóide consegue manter em baixa população. Porém, uma vez que eu coloco uma variedade suscetível, como a desafio, e tem um teto alto de produção, o produtor quer colocar ela infinitamente naquela área. E aí o nematóide volta a infestar. Por exemplo, nessa área que a gente acompanhou aqui na região sul do estado, onde ele colocou a desafio, por exemplo, 84 sacas de soja, uma produção extremamente importante, interessante. No segundo ano, ele voltou com também uma variedade sem resistência a cisto, mas aqui a gente já tem uma diferença de 4 sacas, então, de 6 sacas, na verdade. Então, ele já perdeu em produtividade. Será que isso já era resultado do nematóide? Provavelmente. No terceiro ano, manteve uma variedade sem resistência. Então, aqui já tem 10 sacas de diferença. Qual que é o problema? Mesmo ele produzindo 74 sacas, ainda é uma produtividade muito acima da média do Mato Grosso. Então, para a maioria dos produtores, ainda está bastante interessante. Qual que é o problema? Ele está perdendo dinheiro. Uma alta produtividade, por exemplo, 74 sacas, não significa que ele não está perdendo. Ele já está perdendo, e o problema maior é qual a população de nematóide que está sobrando para a safra subsequente. Além disso, qual a raça que está sobressaindo? É aquela raça que tinha, ou será que o nematóide já conseguiu mudar para raças que ele não tinha ali? Então, ele tem que avaliar isso também.
e geralmente com essa produtividade de 74 sacas, ele não está preocupado ainda com isso. É, se a gente olhar a maior parte das cultivares que a gente tem disponível para o Mato Grosso com relação a cisto, nós temos uma grande quantidade de cultivares existentes, porém, quando a gente olha as raças que essas cultivares têm resistência, a maioria delas tem resistência para a ração 1 e 3. E no levantamento feito pela Prosmate, que é um dos laboratórios que mais faz avaliação de raças, eles dizem que praticamente essas raças hoje estão extintas no estado, a raça 1 e 3. Hoje existe uma predominância grande da raça 2, da raça 4 e da raça 14. Por exemplo, se no nosso talhão for a raça 2 que tiver o maior problema, quais são as cultivares que nós temos disponíveis para utilizar? Praticamente duas cultivares da FT, uma cultivar da TMG. Certo? Então, uma quantidade muito pequena, certo? E além disso, pode ser outras, por exemplo, a 14+, que a gente praticamente não tem quase nada. Então, para algumas raças, apesar dessa gama de cultivares que nós temos disponível no mercado, poucas delas têm ampla resistência ou resistência às raças que hoje estão predominando aí no mercado. Uma outra coisa importante que a gente tem que lembrar: o nematóide de cisto, ele sobrevive no solo. Então, todas as vezes que nós fazemos gradagem ou mexemos na área, temos alguma ação mecânica, nós temos disseminação do cisto. Toda vez que nós carregamos solo, nós estamos carregando o cisto e contribuindo com a disseminação deles nos diferentes talhões. Isso é uma coisa que foi bom. Eu acredito que o nematóide do cisto aqui no Mato Grosso, ele contribuiu para que o produtor parasse de mexer nas áreas deles, porque o nematóide dissemina e ele sabe disso, então isso foi uma contribuição grande. Hoje, o produtor, na década de 80, mexia muito nas áreas. Então, com a chegada do nematóide de cisto, eles tendo esse nematóide nas áreas, eles foram obrigados a implementar coberturas, trabalhar talhada, coisas que eles não faziam naquele momento. Com relação ao Pratilencus brachyurus, é outro nematóide de bastante importância para a cultura da soja. O que, que a gente tem que lembrar com relação a ele? É um nematóide que não tem estrutura de sobrevivência. Para o produtor, o que, que importa saber isso? É um nematóide que o manejo de entre-safra bem feito reduz bastante a população do nematóide. Outra coisa, as fêmeas botam poucos ovos. É um nematóide que, na maioria das vezes, não tem cruzamento, na maioria das vezes são as fêmeas, dificilmente a gente encontra machos dentro das populações, então tem uma pequena variabilidade genética. Não significa que não exista, mas a variabilidade genética é pequena. E botam poucos ovos, então ele demora muito tempo para conseguir sobressair e ser um problema que está impedindo a produtividade de soja em determinadas áreas. Ah, então por que os produtores têm tantos problemas? Porque a maioria das áreas aqui do estado foram abertas com pecuária, foram abertas com pastagens, e provavelmente no momento da implantação dessas pastagens, o nematóide já foi instalado. Se vocês lembrarem, a semente de braquiária que vinha para as áreas de pastagem eram sementes muito sujas, carregavam uma quantidade de terra muito grande, e provavelmente nesse momento ele já inseriu o nematóide ali, ou às vezes ele já estava nessas áreas e adaptou muito bem as pastagens e foi ali só sobressaindo, aumentando a população. É um nematóide que multiplica na soja, no algodão e no milho, ele é patogênico para as três culturas, então se for esse o meu problema, eu tenho que implementar outras ferramentas de manejo. Diferente do nematóide do cisto, ele não multiplica apenas no estilosantes Campo Grande, na Crotalaria spectabilis, Ocroleuca e Breviflora. Tudo que está em vermelho seriam plantas boas hospedeiras, e laranjado seriam aquelas que têm hospedabilidade variável, mas nós temos uma pequena quantidade de plantas que poderiam ser utilizadas, e uma dificuldade grande que o produtor tem é que essas plantas não têm um retorno econômico em produtividade, não oferecem um retorno para... além, claro, que reduzir a população do nematóide é um ganho, sim, mas ele não vê um retorno econômico. Então,
ele tem uma dificuldade em implementar essas ferramentas nas áreas dele de cultivo. Mas se a população for muito alta, e se, principalmente se o solo for arenoso, ele tem poucas outras opções. A braquiária é uma planta mal hospedeira, ela multiplica o nematóide, mas dependendo do manejo que você faça, ela pode contribuir com o aumento, sim. É, aqui é só uma área aqui do sul do estado, mostrando a distribuição já desse nematóide nesse talhão, e aqui a quantidade de nematóides que eu colori em rosa dentro dessas raízes, mostrando o quanto ele estava alto em população nessa área, certo? É fácil de identificar também no campo, porque ele causa essa destruição, essa necrose dessas raízes, então é bem fácil de identificar, e até o momento nós não temos cultivares de soja resistente. Nós temos cultivares de soja totalmente resistente. Nós temos cultivares que conferem alguma resistência, menor fator de multiplicação, ou cultivares que têm uma agressividade grande em lançamento de raiz, são cultivares apenas tolerantes, mas cultivares que não multiplicam nematóide, até o momento a gente não tem. Só para lembrar, não sei se todos estão familiarizados com esses termos, então a gente tem que lembrar que tolerância está relacionada à capacidade da planta em produzir bem na presença do nematóide. Por exemplo, se a planta sofre poucos danos, produz bem, mesmo o nematóide estando multiplicando ali, nós chamamos ela de uma planta tolerante. Quando ela perde muito em produtividade, sofre grandes danos, nós chamamos ela de intolerante. E se o nematóide multiplica muito na planta, ela é suscetível. Se ele não multiplica, ela é resistente. As crotalárias são plantas não multiplicadoras, são plantas não hospedeiras, resistentes a Pratelenchus brachiurus, ele não multiplica, mas é uma dificuldade para o produtor implementar, conforme eu já falei, essa ferramenta de manejo, porque ele não vê um retorno econômico imediato ali para essas áreas. Outra coisa importante, não adianta eu fazer uma boa crotalária na minha área se eu deixar cheio de mato. Se tiver plantas hospedeiras de Pratelenchus brachiurus junto com a crotalária, essa crotalária vai oferecer pouco benefício para o produtor. Então, ela tem que ser uma crotalária limpa. Ela tem que ser feita sem daninhas, para que tenha um bom resultado de redução de população. O estilosantes campo grande é uma ferramenta interessante também, além de ter um aprofundamento grande de raiz, ele também disponibiliza uma massa grande. O problema é que, qual o prazo que eu tenho para o desenvolvimento dele? O estilosantes, ele tem um desenvolvimento inicial lento. Geralmente a gente aconselha para as áreas mais arenosas, para sistema de rotação, e de preferência colocado no início com a planta consorciado, porque se você coloca ela isolada, as daninhas toma conta e o nematóide continua multiplicando nas daninhas ali, e fica bem difícil manejar as daninhas no meio do estilosantes. Mas depois de formado, ele forma uma massa bem grande e tem um manejo bem interessante de redução da população do nematóide. Um outro ponto importante no manejo de Pratelenchus é não ter plantas que hospedam nematóide o ano todo. Por exemplo, quem faz soja algodão, dificilmente esse algodão morre antes das plantas de soja serem inseridas no sistema. Por exemplo, nessa área tinha algodão, na safra anterior, foi soja e agora está o milho. Mas nem o algodão anterior havia morrido. Então, tem uma ponte verde para fornecer nematóide para as plantas subsequentes. As plantas não morreram, as outras, a soja e o milho já foi inserido ali, e os nematóides só vão passando de uma planta para outra sem problema, então a gente não tem uma redução da população do nematóide ou quebra do ciclo do nematóide em função das plantas que estão sendo colocadas. Nesse trabalho que a gente fez aqui, eu coloquei para mostrar para vocês o seguinte: é muito comum o produtor dizer o seguinte: ah, mas a braquiária é uma planta interessante no manejo de Pratelenchus. Sim, ela pode ser uma planta interessante no manejo de Pratelenchus, principalmente para as áreas arenosas. Em que situação? Por exemplo, se a população do nematóide for baixa, ela mantém essa baixa população do nematóide. Mas se a população for alta, ela também mantém essa alta população do nematóide. Para eu ter um bom resultado com ela, eu tenho, por exemplo, nas áreas arenosas, onde eu já estou perdendo muito para Pratelenchus brachiurus,
eu tenho que colocar uma crotalária antecedendo, por exemplo, coloco a crotalária em fevereiro e coloco a braquiária em outubro, certo? E aí eu tenho duas plantas, uma não multiplicadora, reduzindo bastante a população do nematóide, e aí ela vai manter essa baixa população do nematóide. Mas se a planta antecessora deixou uma alta população, ela também vai manter essa alta população do nematóide. Mas que ferramentas eu posso utilizar para minimizar isso? Dessecar antes, por exemplo, se eu coloco numa área que a população de Pratelenchus brachiurus seria média, não está prejudicando tanto a soja que está sendo cultivada ali, mas já tem uma perda de produtividade, eu coloco a braquiária, porque ela vai agregar massa no sistema, e na areia eu preciso de massa também, e aí eu desseco ela no mínimo 90 dias antes do cultivo da soja, para que no momento do plantio elas já estejam mortas, aí já estejam mortas e não tenha alimento para o Pratelenchus que está ali. Então ele já reduziu a população e aí o efeito dela vai ser muito mais interessante. Nessa área que a gente colocou escrotalária e na sequência braquiária, a soja que veio depois ficou muito interessante os resultados. Por exemplo, aqui veio soja, braquiária e soja novamente. Essa área tem 6% de argila, é no sul do Mato Grosso, certo? E o que, que a gente visualiza? Onde a soja não reduziu a população do nematóide para braquiária, de Pratelenchus brachiurus, sobrou uma alta população de Pratelenchus aqui e a soja não conseguiu um bom desenvolvimento. Qual que é a população de Pratelenchus que causa dano na soja, Rosângela? Depende da textura. Numa área de 6% de argila, 500 mil Pratelenchus já está matando a soja. Mas num solo mais argiloso, a gente consegue ter populações maiores e a soja ainda consegue sobressair. E aqui, onde eu coloquei a crotalária na mesma área e a soja e a braquiária na sequência, então, a diferença aqui foi só a cultura antecessora. Então, crotalária e na sequência braquiária, essa soja que veio aqui, ela teve um incremento de 21 sacas de soja além dessa área aqui. Então, mostrando o quanto a cultura antecessora reduziu a população do nematóide e aí a braquiária ofereceu todos os benefícios. O milho consorciado com braquiária também é uma ferramenta interessante no manejo de nematóide, Pratelenchus brachiurus? Sim, se eu já, por exemplo, em áreas extremamente, com a população extremamente alta, onde eu já estou perdendo 30 sacas na soja, não. Eu tenho que entrar com a crotalária antes, reduzir primeiro a população do nematóide e depois implementar um sistema desse. Mas onde o solo é mais argiloso e eu tenho populações menores, eu posso implementar esse sistema? Sim, eu escolho um híbrido de milho com menor fator de multiplicação, coloco a braquiária, desseco bem antes, para que no momento do plantio da soja ela já esteja morta e não ofereça uma grande população para a cultura que vem na sequência, que seria a soja. Com relação à meloidógena javânica incógnita, o que é interessante a gente lembrar? É nematóide que, geralmente, o produtor fala, eu tenho galhas. Geralmente, ele não sabe qual espécie ele tem, se é javânica ou incógnita. O que é importante eu lembrar? Se a minha cultura que vem na sequência é o milho, e se o nematóide que sobressai na minha área for meloidógena incógnita, eu não tenho nenhum híbrido de milho resistente. Então, ele vai continuar multiplicando no milho e vai sobrar uma alta população para soja na sequência. Então, não implementei ferramentas que possam reduzir a população desse nematóide. Se for javânica, eu tenho alguns híbridos resistentes, então seria interessante eu colocar ali. E lembrando que para javânica, não temos nenhuma cultivar de soja totalmente resistente. Nós temos algumas com baixo nível de resistência e alta tolerância, mas resistente totalmente não temos. Então sempre vai multiplicar o nematóide na cultura da soja, que vai ser colocada nessa área com javânica. E a tolerância depende da população no momento do plantio. Então, depende do manejo que eu fiz anterior para implementar essa cultura na sequência. Se na área eu tiver, for colocar o algodão, o meloidógeno incógnita é importante para a cultura do algodão, então ele vai multiplicar, eu tenho que escolher uma variedade de algodão não multiplicadora. E se for javânica, não multiplica no algodão. Então, escolher, saber qual nematóide eu tenho é extremamente importante para o manejo de entre safra, para reduzir a população.
E a textura influencia muito, porque dependendo do nematóide, se é um nematóide que oferece, que a planta oferece apenas tolerância, a tolerância também está influenciada pela textura, se ela vai conseguir defender mais ou menos a nematóide. Com relação a identificar o nematóide no campo, ele é bem fácil de identificar. Essa foto eu acho bastante bonita, porque tem as galhas bem expressivas, dá para ver com bastante facilidade, basta arrancar as raízes, você consegue ver com muita facilidade os efeitos de meloidógeno, sintomas de meloidógeno javânico ou incógnita na cultura da soja. O milho, que multiplica muito incógnita, geralmente o produtor não dá muita importância a ele, mas é um nematóide que multiplica em alguns híbridos, certo? E os sintomas são bem difíceis de ser visualizados, porque as galhas são nas extremidades das raízes, a gente não consegue ver com facilidade. E se a cultura subsequente for o algodão, por exemplo, a soja, depois o algodão, o milho entrar como cultura de rotação, você vai piorar a área ao invés de ter benefício com essa cultura. Então, saber qual nematóide tem ali é extremamente importante. Esse é um trabalho que a gente fez em Campos de Julho, numa área arenosa de 12% de argila, onde o produtor tinha Pratilencus brachyurus, meloidógena javânica e também heteródera. Dá para ver a quantidade de cistos que tinha aqui na área dele. Então, uma área bem infestada, ele estava produzindo 17 sacas de soja. A gente propôs, a princípio, que ele fizesse rotação de cultura, porque numa área dessa, a sucessão não vai ter benefício, mas ele queria fazer a sucessão. Então, a gente implementou a sucessão de cultura. Nessa sucessão, as parcelas que produziram menos produziram 7 sacas e as que produziram mais produziram 41. Teve um benefício para essas que produziram 41, sim, mas ainda ficava muito próximo do custo que ele já tinha para a produção da soja, então não estava satisfeito. Então, ele viu que era necessário fazer a rotação de culturas, então a gente implementou essas coberturas aqui nessas parcelas e avaliamos a produtividade e a população desse nematóide. O que, que a gente viu? Que com a rotação, as parcelas que produziram menos produziram 47 e a que produziu mais produziu 68. Para uma área de 12% de argila, foi um incremento bastante interessante. E o que mais interessante que a gente viu nisso também? Que algumas parcelas, por exemplo, onde veio braquiária e depois a crotalária ou croleuca, ele teve a menor produtividade, onde ele não implementou nenhuma outra ferramenta de manejo, 58 sacas de soja. E mesmo nessa área, quando ele implementou duas ferramentas biológicas, que é o caso dessa parcela aqui, dessa barra em amarelo, ou essa daqui também biológica em verde, ele também observou um incremento em produtividade. E aqui o químico implementou também 10 sacas praticamente em produtividade. O que, que isso mostra para a gente? Que mesmo numa área onde ele vem trabalhando com coberturas para reduzir a população do nematóide, é importante ele implementar outras ferramentas. Nesse caso aqui, as duas biológicas e a química foram bastante interessantes para aumentar a produtividade. Uma outra coisa interessante que a gente observou, por exemplo, nessas parcelas aqui, a gente agregou um biológico na braquiária. E aqui não agregamos esse biológico na braquiária. Se vocês observarem aqui, a média de produtividade aqui é bem menor do que nessa parcela. Por quê? Porque ainda sobrou bastante Pratilencus, brachyurus, porque era uma área de solo arenoso, e o manejo biológico na braquiária ajudou a reduzir a população dele, e por mais que ainda tenha sobrado, que não ficou 60, não produziu 68, como naquela de crotalária, mas já é uma produtividade bem mais interessante quando eu agreguei o biológico na braquiária antecedendo a soja. E além disso, mesmo assim implementando essas duas ferramentas biológicas, eu ainda observei incremento em produtividade, mostrando que hoje, para a gente manter esse teto de 80, 70 sacas de soja, eu tenho que agregar ferramentas de manejo para reduzir a população do nematóide. Por exemplo, nessa área que foi, nessas parcelas que foram crotalária e depois braquiárias, praticamente a gente não observa galhas nessas raízes e observa o melhor enraizamento dessas parcelas onde eu coloquei o bacilos
e o tricoderma, ou aqui onde eu coloquei a abamectina, ou aqui onde eu coloquei a apocônia clamidospórea, observando o benefício desse manejo em relação onde foi apenas o padrão do produtor, nenhum produto com efeito nematicida. Mostrando que, em relação ao que eu tinha, melhorou muito com apenas a rotação de cultura, claro, ficou um ano sem soja, então às vezes você tem que dar um passo para trás para continuar produzindo bem e atingindo, passando o custo de produção, que hoje, para a maioria dos produtores, está quase com 40 sacas ou mais de soja. Então, eu tenho que produzir acima disso para pagar os meus custos. É, aqui, a parcela de braquiária sem o biológico, depois a soja, mostrando quantas raízes estão escurecidas, menor enraizamento, e aqui onde foi o biológico na braquiária, depois a soja, mostrando quanto melhorou a implementação desse micro-organismo já nas plantas de cobertura. Então, o que a gente quer mostrar? Que as ferramentas, elas agregam, mas tem que conhecer bem o problema e fazer um bom planejamento. Por exemplo, aqui, onde eu coloquei braquiária e depois a crotalária ocroleuca, eu consegui até 10 sacas de incremento. Mas se fosse apenas com o tratamento químico, com a abamectina, em cima dessas áreas, que estava produzindo 17 sacas, por mais que incrementasse 10, ela iria produzir 27. 27, ele nem pagou o custo de produção dele. Então, ele tem que implementar diversas ferramentas e tem que fazer um bom planejamento. Escolher qual nematóide eu tenho, qual cultura que eu devo colocar para diminuir a população e depois implementar as ferramentas de manejo químico e biológico. As ferramentas químicas e biológicas, elas agregam, mas sozinhas elas não conseguem resolver o problema. Para Rotilengo zeniformes, é um nematóide que está aumentando bastante aqui no Mato Grosso. É um nematóide que sobrevive muito tempo na ausência da planta hospedeira. Tem trabalhos que mostram que ele sobrevive até 180 dias na ausência da planta hospedeira. Se a gente pensar no sistema soja e algodão, não tem intervalo entre o cultivo do algodão e o posterior cultivo de soja com a ausência da planta hospedeira para reduzir a população do nematóide. Então, ele está sempre ganhando em população nessas áreas. Outra coisa importante, para que eu reduza a população dele, eu tenho que ter no mínimo 2 anos com plantas não multiplicadoras, para que tenha uma redução significativa, que mostra teve uma redução, mas para que a gente tenha uma redução significativa, no mínimo 2 anos com plantas não hospedeiras, e a maioria dos produtores de soja e algodão não querem ficar 2 anos sem soja e algodão nas áreas, que geralmente são áreas com teto produtivo bastante, com potencial produtivo bastante alto, solos bem argilosos, e colocar essa cobertura para reduzir apenas a população do nematóide, às vezes ele não vê benefício. Porém, tem muitas áreas de algodão hoje que produzia 350 arrobas e em função de rotilencos ele está com 190, 200 arrobas de algodão, que também não está pagando o custo de produção. Nesse trabalho, onde a gente tem diferentes coberturas, é um trabalho de 11 anos que a gente tem aqui na região sul do estado, e mostra o quanto essas coberturas estão sendo importantes no manejo de rotilengos. Porém, onde a gente está vendo redução significativa da população são naquelas parcelas que fica com, no mínimo, 1 ano e meio, 2 anos sem a cultura hospedeira. Por exemplo, aqui no 4, a gente tem a soja, e no segundo ano, soja crotalária, aí entra milho mais braquiária, mas nesse momento não tem plantas hospedeiras multiplicando o nematóide. Aqui no 6 também, que a gente tem uma significativa redução da população, a gente teve soja crotalária, soja, milho mais braquiária, e a braquiária permaneceu por 18 meses. Então, mostrando quanto a permanência da planta multiplicadora é importante na redução da população do nematóide. A maioria das cultivares de soja que antecede o algodão são excelentes hospedeiras do nematóide. A maioria tem, aqui a gente está mostrando o fator de reprodução, ou seja, se eu inoculei 100 e ele tem um fator de reprodução de 192, ele multiplicou 192 vezes a população que eu inoculei, certo? Então, se a gente considerar a maioria das cultivares que antecede o algodão, a maioria delas são excelentes multiplicadoras. A gente tem poucas
com fator de reprodução abaixo de 1, que poderia ser colocadas antes da cultura do algodoeiro, que não deixaria uma herança populacional grande para a cultura subsequente. As daninhas são excelentes hospedeiras de algumas espécies de nematóides, por exemplo, Platilencus brachiurus. A gente tem a maioria das daninhas, daninhas gramíneas, são excelentes hospedeiras, por exemplo, o sorgo selvagem, o capim-pé de galinha, certo? E algumas outras mais, eu coloquei aqui as que tiveram as maiores populações, mas se a gente olhar, algumas aqui com populações significativas do nematóide. Então, às vezes, a gente pensa, não vou colocar uma crotalária, vou deixar a área em pousio, mas a gente percebe que, às vezes, o prejuízo é ainda maior, porque não reduziu a população do nematóide e não agregou em massa, não agregou em cobertura, nem com os efeitos que essa cobertura poderia ter deixado ali para o meu sistema de produção. Então, se a gente tem essas 5 espécies de nematóides importantes para a cultura da soja, tudo que está em verde seriam plantas que eu poderia colocar no meu sistema de produção que não iria multiplicar um nematóide. Então, para heteródera, nós temos uma gama grande de plantas que nós poderíamos colocar. A que está em amarelo seria que tem hospedabilidade variável, depende da cultivar ou do genótipo, ou do híbrido, certo? A que está em branco seriam as plantas boas hospedeiras, então eu deveria evitar essas plantas. E aqui é as más hospedeiras. Então, no manejo de nematóide, as principais ferramentas de manejo, elas têm que ser planejadas. Por exemplo, a gente já está em agosto. Se eu não sei nem qual nematóide eu tenho na minha área, como que eu vou escolher qual que é a melhor cultivar de soja que seria adequada para a minha situação? Se a minha área estiver infestada com cisto e eu precisar fazer um teste de raça, demora mais 3-4 meses para eu ter esse resultado. E aí eu já passei do período. Então, a gente diz que a principal ferramenta no manejo é o planejamento. E quem faz a área improdutiva ou que já está perdendo, não está pagando os custos de produção, retornar à produtividade, são as plantas de cobertura. E as ferramentas químicas e biológicas são ferramentas que agregam no manejo e devem ser utilizadas, bem planejadas, conforme a cultura que eu vou colocar ali, sozinhas elas não vão restabelecer a produtividade. Além disso, nós temos que pensar que a principal ferramenta no manejo de nematóide, que tem menos custo para o produtor e a preferida deles, são as cultivares resistentes. Só que para nem todos os nematóides nós temos cultivares resistentes, mas ela é a base do controle e depende de eu ter definido qual que é a cultivar, qual que é o nematóide que eu tenho ali, ou se for heteródera, qual raça eu tenho. O manejo do solo também é extremamente importante, o pH, a gente sabe o quanto interfere o pH, principalmente para o nematóide de cisto, matéria orgânica, porque é um solo que tem um alto teor de matéria orgânica, é um solo vivo, então às vezes ele consegue tamponar o efeito do nematóide, você consegue sobressair em produtividade, adubação equilibrada e conservação também são práticas que ajudam muito no manejo. Os produtos químicos e biológicos são ferramentas de manejo. De repente, eu escolher para colocar dentro de uma cultivar resistente, por exemplo, de cisto, para não ter seleção para outras raças, é uma ferramenta interessante para eu colocar ali. Então, ela ajuda no manejo. Os enraizadores também são ferramentas que ajudam no manejo, mas sozinha ela não vai conseguir, você não vai conseguir resolver o problema apenas com essa ferramenta. Às vezes, eu tenho que optar por uma rotação de cultura, dependendo da população, do solo que eu tenho, da textura que eu tenho ali. Às vezes, eu tenho que optar, é aquilo que a gente falou, eu tenho que dar um passo para trás, deixar de produzir para continuar produzindo. E se eu estiver pensando também em herança daquela área para minha família, para os meus filhos, eu tenho que manter ela com teto produtivo alto, manter ela produzindo, para deixar de herança para eles. Então, eu tenho que estar preocupado com tudo isso. A microbiota do solo é extremamente importante, então eu tenho que pensar em culturas que iria contribuir mais com essa microbiota. A gente já falou que um solo vivo, ele consegue tamponar muito mais o efeito do nematóide, e assim a gente consegue ter uma lavoura manejada. Então, a gente só consegue ter uma lavoura manejada
seguindo todos esses passos que a gente já comentou até então. Então, no manejo, as principais ferramentas no manejo de nematóide, depende de nematóide, depende da cultura, para escolher a cultura, depende do nematóide também, e as ferramentas químicas e biológicas agregam no manejo. Eu espero ter contribuído com alguma coisa para o conhecimento de vocês e a gente fica disponível para as perguntas. Obrigado, Rosângela. Muito boa a palestra, muito esclarecedor. Vamos convidar o Éder também para fazer parte do grupo aqui. Parabéns, Rosângela. Eu falo demais e muito rápido. Às vezes eu fico com dúvida quando eu termino. Será que eles entenderam? Parabéns. Foi muito conhecedor, muito bom. Que bom. Pessoal, vamos fazer umas perguntas aí. E vamos começar então com as perguntas do público. Depois eu vou fazer uma pergunta para cada um. O Gerci Oliveira fez uma pergunta. Professora Rosângela, sobre os produtos biológicos, bactérias Pseudomonas fluorescens, tem algum trabalho dessa bactéria sobre nematóides? Então, com a Pseudomonas fluorescens, eu nunca trabalhei, Paulo. A gente não tem nenhum trabalho com esse micro-organismo em si, né? E não lembro também de nenhum produto hoje biológico registrado no mercado, que tenha registro. Não temos nenhum produto registrado à base dessa bactéria, não sei se foi registrado agora. Eu também observei, tem uma semana, duas, e não lembro de nenhum produto com essa bactéria no registro. Se tiver por aí, ainda é produto sem registro, né? A gente não tem nenhum trabalho até o momento com essa bactéria. Não sei se contribui, como que é o efeito dela para o manejo. Obrigado, Rosângela. Outra pergunta. Júnior Pedroso. Professor, o que você tem a me dizer sobre o manejo de entressafra? Quais são as principais práticas que tenho que fazer para o pratilhame? Deve ser para a professora Rosângela, né? Como que é a pergunta, Paulo? Vamos lá. O que você tem a me dizer sobre o manejo de entressafra e quais são as principais práticas que tenho que fazer para o pratilhame? Então, pratilencos, conforme a gente já falou, depende do solo que eu tenho. Se eu tenho um solo arenoso, por exemplo, 15% de argila, abaixo de 25% é uma quantidade de áreas enormes que a gente tem aqui no Mato Grosso, né? Então, a gente tem um desafio grande, porque o nematóide multiplica com muita facilidade e a soja sofre muito por esse nematóide. Em solos mais argilosos, a planta consegue sobressair melhor, ela consegue se defender melhor. Então, se eu tenho um solo arenoso e populações altas, onde a soja está perdendo 20, 30 sacas para pratilencos, eu não vejo outras opções além da rotação de culturas. Não adianta eu agregar um químico, agregar um biológico, que eu não vou conseguir restabelecer a produtividade e pagar os custos, certo? Agora, se eu tenho um solo argiloso, acima de 25, 30% de argila, e estou perdendo 5, 10 sacas, às vezes só com manejo químico ou biológico eu já consigo manter uma produtividade interessante. Rosângela, vou puxar um gancho no seu comentário e uma pergunta, né? Por que que você acha, então, que as pessoas, os produtores, eles estão focados tanto em produto biológico e químico, somente para pratilencos, e estão esquecendo a rotação? O que você acha que está acontecendo? Olha, Paulo, porque é muito mais fácil eu pensar que eu investindo numa ferramenta química ou biológica, quando eu estou perdendo muito, eu vou conseguir restabelecer a produtividade. E é difícil fazer o produtor acreditar que se ele estiver perdendo muito, não tem produto químico que vai fazer milagre para ele. Mas é uma dificuldade grande que a gente tem de colocar na cabeça dele que ele tem que parar de cultivar a soja. Às vezes, claro que essa dificuldade eu vejo que já diminuiu um pouco. Por exemplo, eu comecei a trabalhar com nematóide aqui no Mato Grosso em 2001.
quando a gente falava de crotalária, ninguém queria nem saber, né? Hoje, a gente já vê muito mais áreas, algumas sementeiras investindo e produzindo sementes com maior qualidade. Então, tem um mercado interessante. Antes era pior, mas ainda tem diversos produtores que ainda acreditam que ele vai sair de 30, 40 sacas para 60 só com ferramentas químicas e biológicas. Ele pode fazer isso, mas depois de implementado uma ferramenta cultural interessante para reduzir a população, aí ele pode manter essa manejo, agregando esse manejo para ter teto produtivo. Uma coisa muito, assim, não acreditava que eu pudesse ver. Eu visitei uma área perto de Confresa, safra passada, o produtor com muito problema de Pratelengues brachyurus no solo, com menos de 25% de argila, e ele plantando cruzado, porque ele queria aumentar o número de plantas por hectare para ter maior produtividade. E aí ele acreditava que estava resolvendo o problema dele, quando, na verdade, ele estava disponibilizando muito mais comida para o nematóide e aumentando muito mais a população que ele tinha ali. Então, fazer o bem feito, fazer o básico bem feito, eu acho que é o principal para o manejo de nematóide. Começa sabendo que nematóide você tem. Pois é. É o ponto-chave, né? O doutor Éder está aí, que ele é até epidemiologista, né? A gente sabe que patógeno que habita solo, a população inicial é muito importante. É muito importante, né? Então, a gente está cultivando planta, safra pro safra, né? Cultiva pós-cultiva, aumentando a população desse nematóide. Então, essa população, essa perda de produtividade, ela não está acontecendo da noite para o dia, né? De um ano para o outro. Isso está acontecendo ano após ano, está levando 10, 12, 15 anos para o produtor assustado. Vixe, cheguei a um nível que eu estou pagando, em vez de estar recebendo com a minha lavoura, né? Infelizmente. Vamos mais pergunta do pessoal. Quer fazer alguma colocação, Éder? Não, acho que, assim, nós temos um desafio muito grande no Mato Grosso. Primeiro, da questão técnica dessas coisas. Acho que o agro acabou aumentando bastante, é excelente. A gente vê que é extremamente importante o agro para o Mato Grosso. Mas a gente vai ter que retomar, se a gente quer avançar em produtividade, assim, no arroz com feijão, base da agronomia vai ter que ser retomada. Entendimento das variedades, a gente vê que tem várias variedades que têm comportamentos totalmente distintos de patógenos. A gente estava falando, por exemplo, de fungo de solo, né? A gente tem problemas sérios de fitófito aqui no estado. A gente nem mexe com isso, mas assim, é um câncer que nós temos aqui no Mato Grosso, questão de fitófita em soja. Aqui no Vale do Araguaia, macrofomina, problema sério com macrofomina. Sim, nós temos problema de cancro, tá? Cancros, a gente já identificou uns anos atrás, vários problemas de cancros em vários materiais. Então essa rapidez por materiais, acelerou demais. Não dá tempo de ver se o material realmente ele tem uma expressão, a balança fala mais alto do que qualquer coisa. Se o material não presta, tira e põe outro no lugar, entendeu? Então isso faz com que o agricultor ele crie uma expectativa muito grande. E eu acredito que nós temos um desafio muito grande aí pela frente de trazer os princípios básicos de controle. Primeiro ponto que eu tenho tentado trabalhar em tudo que eu tenho feito. Não trabalhar exclusivamente só com o químico é uma das pontes, e aí a gente está com um problema de resistência, como eu fiz questão de mostrar no início ali. Se nós não trabalharmos com esses sistemas que a gente tem de variedades, de sistema de algodão, isso interfere em todos os quatro sistemas. Envolve nematóide, envolve fungo, envolve uma série de dinâmica. A gente está falando de forma separada, né? Que nem a Rosane já falou, de nematóide, eu falei de fungos. Só que quando a gente pensa na lavoura, isso aí está ocorrendo tudo simultaneamente. E, às vezes, uma prática que a gente consiga fazer, ela pode ajudar de maneira unânime em todos os cenários. Então, acaba sendo um desafio muito grande para nós, porque a gente faz monocultura, você bem colocou. Nós temos inóculo, né? O inóculo a gente tem todos os anos. Então, a gente tem um desafio pela pesquisa e também, não adianta só pesquisa desenvolver, como que leva isso ali para o produtor e ele usa? Isso é o mais difícil.
Eu acho que nós temos já bastante informação a nível Brasil, de bastante coisa. O desafio é colocar na cabeça que o agricultor ele precisa fazer aquilo. Às vezes não é 100% da fazenda, é começar com 10, 20%, né? Depois ir mudando isso, rotacionando e trabalhando de maneira diferente. Então, assim, nós temos um longo caminho pela frente aí para alavancar, ok? Sim, Ed, eu acho que a ferramenta química é uma ferramenta fácil de aplicação, né? Só que ela precisa de conhecimentos também, né? Eu já fui questionado em relação à macrofonina. O produtor falou, não, eu compro produto carboxamida mais trobriulina, triazol mais trobriulina, e não consigo controlar a macrofonina. Mas não vai controlar nunca, né? É sistêmico, mas ele sobe na planta, ele não vai descer, ele não vai chegar na raiz para controlar a macrofonina, né? Então, assim, muitas vezes, assim, para o nematóide é a mesma teoria. Eles acham que é muito mais fácil aplicar, né? Talvez eles estão vislumbrados, né, com um controle, que esse controle não existe, né, infelizmente. Vamos mais perguntas do público? André Rosado. Doutor Éder, visto o problema da resistência, qual a expectativa de lançamento de novas moléculas para o manejo de doenças da soja? Parabéns pela excelente explanação. Excelente, André. Esse é um desafio constante. O problema não está no desenvolvimento de novas moléculas. Sempre vai ter novas moléculas, novos mecanismos de ação. O grande problema é que esses novos mecanismos de ação ou ingredientes ativos a gente chama de monoespecífico. E o fungo vai vencer novamente, como já venceu para triazol, como venceu para estrobirulina, para carboxamida. Então, nós precisamos ser mais inteligentes. A gente vai ter que precisar trabalhar com os produtos que são funcionais, misturas inteligentes, protetores nos momentos que necessitam, para não evoluir a dinâmica da população na agronomia. A gente trabalha muito a questão só, vamos assim, da fitopatologia geral. E quando a gente fala, por exemplo, em resistência, nós estamos falando em dinâmica de populações. Nematóide nem se fala também. Dinâmica de população, a gente tem vários aspectos, né, que podem comprometer esses produtos. Então, eu acho assim, tem que fazer uma base, reestruturar todo o manejo de doença de soja. Eu tenho trabalhado com isso. Tenho tentado colocar na cabeça do agricultor que ele tem que pensar desde a variedade, a palhada, todo o sistema que ele tem. Onde tem mais pressão, ele vai ter que trabalhar diferente. Onde tem menos pressão, ele pode trabalhar de maneira que ele possa ser assertivo nisso daí. Então, está retomando a agronomia novamente. Eu acho que o uso dos produtos químicos deixou a venda, o pessoal vender, tem que vender, tem emprego, é excelente, só que não pode perder a essência dos princípios. Os princípios não se vendem. Isso aí, tipo, os princípios do Wetzel, né, de 1925, estão à tona, estão a mil por hora. A gente entra na lavoura e eu vejo isso toda hora. O problema é como que a gente usa isso. Então, as novas moléculas que ele perguntou, focando. Primeiro, vai ter que vir com protetores, tá? Primeiro ponto. Se não vir com protetores, vai estar sendo selecionado ao longo dos anos. Então, a única maneira de a gente bloquear esses processos de seleção dentro da mesma safra é a gente colocar protetores, tá? Nessas novas moléculas, para proteger elas por um período maior. Isso é uma estratégia. Segunda estratégia é saber aonde, porque às vezes a gente faz, vamos pensar, pega produtos que são específicos para um patossistema e a gente coloca em outro momento, que não é o momento dele. Aí você está expondo demais, certo? Então, produtos que são construídos para mancha-alvo, quando que dá mancha-alvo na cultura da soja? Dá nessa época, primeira e segunda. Então, eu tenho que trabalhar para mancha-alvo nesse ponto. Se eu coloco outros produtos, eu estou selecionando aquele mecanismo de ação. Porque geralmente é dessa forma. Ah, cercos para dar no final, então colocar produtos eficientes para esse cenário. Então, a empresa química vai ter que trabalhar muito com isso também.
Vai ter que se remodar, já estão se remodando. Essa história de portfólio que toda a vida existiu, já não cabe mais. Não existe produto, uma empresa hoje que é 100%, certo? Então a gente vai ter que pegar as melhores ferramentas, juntar tudo isso e a gente usar dessa expertise para o agricultor ser, poder produzir mais, certo? Poder produzir mais e não perder as ferramentas que nós temos no mercado. Ótimo, Eva. Mais perguntas do público? Júnior Pedroso fez a pergunta. Além dessas plantas hospedeiras, quais outras práticas que devo fazer, levando em consideração a realidade do agricultor no campo? Deve ser para a Rosângela, manejo de nematóide. Só aí não especificou qual nematóide, Rosângela. Além das plantas hospedeiras? Quais outras práticas que devo fazer, levando em consideração a realidade do agricultor no campo? Depende de quanto você quer produzir. Por exemplo, hoje, se você olhar um produtor que está com 80 sacas de soja, ele não está só fazendo, não está aplicando uma ferramenta. Ele está investindo na cultivar, ele está investindo em cobertura, ele está investindo no manejo de redução da população, ele está investindo em aplicação de produto biológico na planta de cobertura. O custo dele não está de 35 sacas, já está acima de 40, mas ele quer produzir 80, né? Então, assim, a maioria dos produtores que eu conheço, que estão com teto produtivo acima de 70 sacas, não estão aplicando uma ferramenta apenas, estão implementando diversas. Aí depende do nematóide que eu tenho, como que ele sobrevive, qual micro-organismo que eu vou colocar, qual cultivar mais adequado e qual a cobertura que seria mais adequada para aquela situação também. Não sei se seria... Pode falar, Paulo. Na sua concepção, Rosângela, qual seria o nematóide mais difícil de controle na cultura da soja? E cada um tem uma peculiaridade, não é? Vamos dizer assim, o cisto tem a produção, o nematóide do cisto produz cisto, fica muito tempo na área. O Pratilencos se alimenta de uma diversidade de plantas muito grande, né? Nematóide da Gália, também a gente tem pouco material resistente, enfim. Qual seria aí? Então, se você tiver, me perguntasse assim, e considerando o dano que ele causa na soja, eu ainda consideraria o cisto, né? Mas pensando nos nematóides de importância para a soja, mas pensando no sistema de produção, eu diria que é Rotilencus reniformes. Por quê? Porque é um nematóide que multiplica na maioria das cultivares de soja, nós não temos variedade de algodão resistentes, para diminuir a população precisa um tempo grande para manter essas plantas ali na área, para ter redução dessa população. Ele desce no solo procurando umidade até 1,5 metro, às vezes a gente consegue detectar na amostragem e acha que não tem, né? Quando a gente percebe, ele já está bem distribuído. Aqui no Mato Grosso, a gente considerava só o sul do estado como um nematóide de importância, hoje ele já está distribuído Primavera, Campo Verde, Lucas, Sorriso, Sapezal, ou seja, onde tem algodão com mais tempo, ele está chegando também. E o produtor que está levando, porque ele não é uma espécie autóctone, né? Não é uma espécie originária da revegetação nativa, ele tem que ter sido levado de alguma forma. Mas, se você olhar, por exemplo, aqui, os produtores do sul do estado, e onde esse nematóide está em Lucas, geralmente são os mesmos produtores que foram levando, e aí depois ele vai sendo disseminado pelas áreas, né? Então, eu considero, levando em consideração o manejo, Rotilencus reniformes. Mas se a gente estiver pensando em dano para a cultura da soja, ainda assisto. Obrigado, Rosana. Vamos ver se tem mais perguntas. Você tem um ponto diferente de vista nesse sentido, Paulo? Eu acredito que o pessoal fala muito em Pratilencus. Talvez porque a gente está nessa ferramenta, o pessoal pensa que o manejo é com um manejo químico biológico, né, e esquece a rotação. Realmente, crotalária é complicado,
Cortalária, ela aumenta a população de plantas daninhas, ela pode trazer algumas, servir de ponte para algumas doenças, né? Até o doutor Heber apresentou isso para a gente, né? Mas a gente vê que Pratilencos é um nematóide meio sem vergonha, né? Ele tem que ter a população muito alta para causar dano, né? Aqui no Vale do Araguaia nós temos solo muito arenoso, então a gente vê um pouco mais de Pratilencos. Mas eu também acredito que, para mim, o nematóide mais difícil de manejo é o Heteródra glossinis, né? O nematóide do cisto, eu tenho esse ponto de vista. E você falou do Rotilencos reniformes, até concordo com o seu ponto de vista, felizmente ele está menos distribuído no estado, né? Sei lá, talvez 10% das áreas aí tem ILI, 5% talvez, não sei, comparado com outros. Então, a gente dá muita ênfase ao Pratilencos, né? E a gente está esquecendo alguns outros nematóides que realmente são muito importantes, que eles causam muitos problemas, causam muito dano. Sim. E outra coisa, quando a gente pensa em cisto, a gente tem que lembrar que, por exemplo, na maioria das áreas, hoje é raça 2 e raça 4, né? Se a gente vai pensando no manejo com a cultura, é bem complicado mesmo. Pois é. Paulo, sim, pode falar, Éder. Eu vejo um outro aspecto também que deixa um pouco... Lembro um aspecto importante que o agricultor, muitas vezes, eu questiono. Tem alguns que não gostam de escutar, a adubação a lanço. A adubação a lanço, ela é uma técnica muito boa, mas tem alguns ambientes que tem nematóide que você sabe que você deixa a raiz preguiçosa, vamos dizer assim. Tá? A raiz ela fica naquela região de cima, como o adubo está ali, tem água, ela não força a fazer estrutura de raiz para sair daquela zona do nematóide, sabe? Então, esse sistema de adubação a lanço em área que tem nematóide, poderia se trabalhar adubação como antigamente, em botinha, fazer essa raiz trabalhar, fazer mais estrutura, ter maior capacidade de brigar com o nematóide, tá? Esse é um primeiro aspecto. Segundo aspecto que eu vejo também, importante, é que a gente tem limitação no Mato Grosso ainda de questão de física de solo e fertilidade de solo, calagem. Então, o que acontece? Aí chega no limite, ela não consegue descer mais, ela fica parada, fica estabilizada. Então, ela fica parada ali, dá um estressito, qualquer coisa, e tem nematóide, o dano acaba sendo maior. Então, eu acredito que, assim, primeiro ponto, né, de manejo que eu vejo, né? Bom, se eu tenho uma área com nematóide, eu tenho que utilizar variedades com sistema radicular mais agressivo. Todo mundo sabe disso. Trabalhar que ela forma essa raiz melhor, sabe? Outro ponto que acontece demais, chuva. Ah, deu 50 milímetros, vou começar a plantar. E aí coincide junto com o nematóide, nessas primeiras eclosões, vamos dizer assim. Porque o que acontece? Você pode ter dois talhão, Paulo. Você pode ter um talhão de 50 milímetros, que choveu a noite inteira, das 8 da noite às 6 da manhã. Vai percolar, vai trabalhar o solo. Então vai ter um bom estabelecimento dessa planta. E você tem os mesmos 50 milímetros aqui no Mato Grosso em uma hora. E aí tem escorrimento superficial, uma série de coisas. E o cara entra plantando. Só que na cabeça dele é tudo 50 milímetros. Só que não molhou, limita o crescimento do pivô. Aí a raiz não vai, o adubo está ali em cima, fica ali. E aí o nematóide vem. Então, que nem nós estamos fazendo agora para o corona, né? Não se tem bem o efeito da causa, mas a gente toma zinco, ivermectina, a gente cria um cenário de imunidade, etc., para amenizar, vamos dizer assim, caso você tenha. Então, o nematóide, eu vejo que entra dentro desse cenário, e a gente fazendo isso ano a ano nessas áreas, como a Rosângela bem colocou, usando o sistema, às vezes, de sucessão eficiente, variedades, proporcionando o crescimento dessas raízes ao longo do tempo, a gente vai mitigando o efeito, ou não perde tanto.
produtividade, sabe? Então, eu acho que, assim, tem algumas coisas que dá para ser feito, sabe? E às vezes a gente está pensando só no biológico, a biológica vai resolver. Biológico é um ponto. Então, tem que trabalhar uma série de coisas e o biológico entra dentro disso daí. Então, assim, todo mundo ajudando em todos os aspectos de controle, a gente tem mais efetividade final, que vai refletir em produtividade. Essa é a minha visão. Sim. E eu tenho um ponto de vista com relação à adubação a lance, principalmente a aplicação do calcário, por exemplo, para nematóide de cisto. Eu acho que pode ser feito, mas para quem tem um bom sistema. Uhum. Para quem não tem um bom sistema formado, não adianta conservar o que você não tem, né? E a gente vê um trabalho que a gente tem aqui no sul do estado, onde a gente tem aplicações desde 0 até 8 toneladas de calcário e fazendo só a rotação das plantas de cobertura, o meio tampão no efeito do nematóide, de uma área onde não tem cobertura. Então, o solo vivo é muito mais importante do que, às vezes, outras técnicas que a gente está bem mais preocupado. Perfeitamente. Aí é isso que eu queria chegar, porque assim, Paulo, você pega uma área de SESB, você começa a pensar como que esse cara produziu tudo isso, a mesma variedade, só que é um ambiente extremamente organizado, vivo, entendeu? Ele construiu um perfil de solo. Tudo. Ele não tem problema de textura. Ele não tem problema de impedimento físico. Enfim. É isso aí. Então, assim, faz rotação, tem palhada. É o beabá. É o beabá da agronomia. Então, às vezes, a escala, ela acaba mitigando esses problemas, porque tem muita escala. Então, isso vai ser sempre um divisor de água no Mato Grosso, porque a gente espera-se ferramentas rápidas, produtos que milagre, vai lá e resolva, sabe? E nós tínhamos que trabalhar muito mais os sistemas, trazer manejo, trazer sistema, entender o sistema de cada propriedade. Isso vai do agrônomo, isso vai da construção desde a faculdade das pessoas e passa pelas empresas. Eu tenho tentado bater nisso. O produto é um ponto, ele não vai fazer milagre. Ele não vai fazer um milagre, ele compra. A gente tenta errar menos. Sempre falo isso. O que a gente pode fazer para errar menos? Só que de nada adianta a gente trabalhar só com a ferramenta química e esquece de tudo. Entendeu? Então, assim, temos que pensar muito, como diz o professor Zambolin, lembrando dele aí, o professor Chico também trabalhava muito, nós temos que trabalhar todas as estratégias simultaneamente. É onde cabe, tem que trabalhar. Outro ponto, semente. Cara, controle semente... Controle integrado. Manejo integrado das ações. Sabe? Então, a gente precisa, se o Mato Grosso quer alavancar a produtividade, temos que trabalhar com as pessoas dentro desse cenário. Certo? Obrigado aí, Paulinho. Obrigado, Éder. Vamos, eu acho que para a última pergunta, por causa do tempo. Quem fez a pergunta foi o Maurício Ferreira. Éder, se eu for utilizar fungicidas biológicos no TSI, tratamento de semente industrial, recomenda retirar o fungicida químicos? Há biológicos efetivos em pulverização terrestre com soja já em pleno desenvolvimento? Maurício, isso aqui é um divisor de água muito grande. Por quê? Primeiro tem que saber qual que é o organismo que nós estamos trabalhando, qual que é a dose que está trabalhando, qual que é o tempo que está levando, que industrialmente faz lá no Goiás. Tá? Aí demora uma semana para chegar na fazenda esse organismo biológico, não vai ter efeito nenhum. Certo? Pega uma temperatura de uma carreta, né, dessa semente, 50 graus que nós temos aí, parte desses biológicos é inativado, certo? Então, assim, precisa de mais informação. Quando você põe isso no solo, se o cara planta sempre na mesma linha, mesmo suco de plantio, o que que acontece? Você já tem uma biota, você já tem organismos ali. Aquela quantidade que chega ali não vai fazer nada. Então, não substitui o químico. Eu acho que
o controle biológico, o uso de agentes biológicos, tratamento de semente, é mais um dos fatores para agregar. Agora, um substitui o outro, certo? Para isso, nós temos que entender essas interações. Primeiro, qual que é o organismo, qual que é a concentração. Eu recomendo, se for, a gente está fazendo vários trabalhos com produtos biológicos de várias empresas, certo? Trabalhar o tratamento via suco. Certo? Suco dirigido. Por quê? Você aumenta, quando você abre a leiva, você aumenta a área de contato desse micro-organismo, certo? E quando você está plantando, teoricamente o solo está friável, tem uma umidade, então vai ter condição mínima para micro-organismo se adaptar, se desenvolver, se multiplicar, de maneira grosseira. Tá? Então, não vejo futuro pensando em você fazer de forma industrial, porque você não sabe toda essa logística, esse vetor, certo? Essa logística pode ficar comprometida, e aí eu crio uma falsa expectativa. O mais caro na agricultura é a falsa expectativa. É eu achar que controla, eu achar que e não faz nada. Aí ele gastou dinheiro e não fez nada. Isso é caro. Ô, Rosângela, aproveita a pergunta, porque nós temos produtos também para controlar nematóide, né? Produto biológico, aplicação pulverizado, para tratamento de semente, para aplicação de suco. E para nematóide, o que, que você acha? Então, na minha opinião, pensando na aplicação só, sem pensar no TSI, né? O suco e o TS são as melhores opções. Eu posso fazer uma aplicação cobertura? Depende. Por exemplo, você acha que no momento do plantio da soja, esse ano, lá para o dia 20 de setembro, se tiver alguma chuva, você acha que tem algum produto biológico que vai conseguir agir no solo com toda essa temperatura que está e se a chuva está estável? Não. Agora, por exemplo, se for no momento do plantio do algodão ou do milho, será que eu não posso colocar algum fungo na dessecação da soja? Algum fungo que tem estrutura, que consegue colonizar o solo, já que vai ter folha caindo ali, e ele vai conseguir multiplicar, que tem estrutura de sobrevivência, será que eu não posso colocar esse fungo no momento da secação da soja com o plantio do algodão ou do milho que vem na sequência? Então, depende. Né? O ponto-chave, então, seria o ambiente, né, Rosângela? O ambiente. Você concorda? Concordo. Perfeitamente, Rosângela. Eu acho que isso aí... Tem muita coisa para ser feito, acho que tem muita coisa para a gente desenvolver. O grande desafio nosso é entender lá no campo os desafios do agricultor, trazer para dentro de casa para pesquisar, para desenvolver. Às vezes não são coisas bruscas que a gente vai conseguir. Eu acho que a gente tem que começar a mudar das simples coisas, devagarzinho, trazendo ele, e aí a gente vai. Se a gente fazer algumas coisas muito bruscas, o cara não vai fazer. Tudo que dá trabalho para o agricultor, ele não vai fazer. E tem fungicidas que são compatíveis com alguns biológicos, mas eu tenho que saber qual fungicida que está na semente. Perfeitamente. É. Bem, pessoal, o bate-papo está ótimo. Mas nós estamos já no adiantar da hora. Eu agradeço muito, Rosângela. Agradeço muito, Éder, por esse momento. Pelas excelentes palestras, obrigado por esse bate-papo também. Eu acho que a gente aprende muito nesses bate-papos do que na palestra mesmo, né? Muito obrigado aí. A gente só tem a agradecer. Eu que agradeço, Paulo, pela oportunidade. Estamos juntos aí, Paulinho, tá? Precisando da gente, Paulo, Rosângela, os estudantes, estamos aí para somar forças. Eu acho que o agro precisa se somar. Cada um sabe as coisas, mas temos que juntar esses conhecimentos para poder o agro poder produzir mais. Eu acho que é assim que a gente cresce como pessoa, como profissional, como instituição, como Brasil. Eu acho que é isso que a gente tem que fazer. É isso aí. Muito obrigado, Éder. Obrigado, Rosângela. Tamo junto. Muito obrigada a todos pelas palestras. Tenho certeza que foi muito enriquecedor para o nosso conhecimento, né? Dessa cultura que tem sido tão importante para o nosso país. Muito obrigada mesmo a todos.
E agora a gente vai para o encerramento do nosso evento. Com o nosso presidente. Professor Paulo, com a palavra. Bem, pessoal, esperar o professor Milton aparecer. Bem, vamos lá. A gente gostaria de agradecer muito a semana, agradecer aos participantes, agradecer aos inscritos, agradecer aos palestrantes, né? Foi uma semana excelente, a gente aprendeu muito, muito, a gente conseguiu abordar diferentes áreas aí. Então, a gente tem que agradecer muito. Esse é um momento complicado, né? Mas a gente, o conhecimento, ele não pode parar. Né? E esse é um momento certo. Né? Nós estamos planejando a nossa safra 2020-2021. Então, talvez o produtor rural aí, um técnico que pegou alguma informação aqui e já possa aplicar esse ano na sua safra, esse era o nosso objetivo. Né? E para os alunos aí, já ter esse conhecimento, de tentar levar conhecimento já, vamos dizer assim, atual, né, moderno, né, mudar um pouco essas concepções aí que a gente tem encontrado no campo. Tá? Então, a gente tem que agradecer muito. E, por último, gostaria de parabenizar parabenizar o CA de Agronomia e Agrovale Júnior. Esse evento foi 99,9% tocado por vocês, né? Então, vocês estão de parabéns, um evento de excelente qualidade. Obrigado. Professor Milton. Também aí, apenas dar uma palavra final, agradecer aí aos participantes, né, por tirar um tempo para se atualizarem aqui conosco. Esse é o objetivo do evento aí, como o professor Paulo comentou, trazer informações técnicas relevantes, principalmente para a nossa região, né? Acho que é o papel nosso aqui de difusão do conhecimento, né? Parabenizar a comissão organizadora, né? O pessoal do Centro Acadêmico e a Agrovale Júnior, agradecer os moderadores e palestrantes, né? Que engrandeceram o evento, contribuindo, trazendo o seu conhecimento aqui para que possa ser compartilhado, né? E é isso, então, o evento por ser esse ano atípico, a questão da pandemia, né? Mas no próximo ano esperamos estar aqui novamente, né? O evento vai se consolidando, é o nosso propósito que esse evento seja sempre anual, né? E com esse mesmo propósito sempre de trazer atualização para os principais assuntos que envolvem o agronegócio da região. Então, parabéns a todos aí da comissão e até mais. Boa noite a todos. Foram mais de 3 meses de planejamento que deram um ótimo resultado. Foram mais de 8 horas e 30 minutos de transmissão, 8 palestras dos mais variados temas, 4 mesas redondas que sanaram várias dúvidas. Mais de 650 pessoas se inscreveram no nosso evento. Já são mais de 2 mil visualizações no nosso canal. Esse sucesso todo tem por conta da sua participação. Muito obrigado. Temos um recado para os participantes que participaram nesse ano. Thank you.
Enatec 2021, já tem data marcada, dia 9 a 11 de junho de 2021. Aguardo vocês na edição do ano que vem. Até lá!